bem-vindos ao Não É TPM. Hoje eu tô aqui com o Gabi e a gente Ai, tá nervosa. Mano, a gente tá aqui, ó. Eu, eu tô Siri na lata. É. Já ouviu essa expressão? Siri na lata, não. É que é antiga mesmo. Vai, Mas me conta. Siri na lata é quando você fica, assim, embasbacada, entendeu? Embasba... Você não tá acreditando. Siri Também não lata. é muito dessa geração essa expressão do embasbacada. É, exatamente. Mas é bom que a gente tenha aqui os dois lados, Sim, né? é. A gente um, um contemporiza o outro, né? Isso, perfeito. Isso é perfeito. E, gente, assim, eu tô particularmente nervosa porque essa nossa convidada Dada de hoje, que vocês já sabem quem é, mas a gente faz o, o mistério aqui no começo da live. Tem 22 anos de carreira de apresentadora. Já entrevistou todo mundo que você pensasse? Todo mundo. Todo mundo. Inclusive, eu sou fã do Círio de Lingerie. Ah! Será que vai ter aqui hoje? Ah! Eu, quem sabe o que tem aqui por baixo. Ai, que delícia, é você que é modelo. Também, né? Também. Vamos lá, vamos lá. Com vocês, Luciana Dimenes. Oi, no não é TPM. Tudo bem? Tudo bem com vocês? Boa noite. A gente tá muito feliz de ter aqui. Pra esquentar essa noite fria, né? Que tá um frio aqui em São Paulo. Vamos tá. ver se a gente anima. Mas ah, eu sem sent... ah, ah. Ai, eu Boa Maravilhosa! Maravilhosa. Ai, gente, eu tô boba até agora. Já, com a Luciana. Calma que eu vou me né? Eu tenho sujo tá nada, Luciana. Você tá Deixa perfeita aqui, sempre. Não, Tem obrigada, que fazer o truque, é né? Aquele truque de fazer assim, ó. Aí, né? eu, você vê que ela já sabe, né? Eu ia ensinar, mas ela. É... Ah, ensina a gente, Luciana. Ensina a né? gente, é, ensina, ensina aí, gente. Ela acabou de fazer, aí, ó. Você não sabe? você vai né, gente? Tem que fazer assim, ó. Qual pedir, ti... por que que é o pires? Ela faz isso. Ah, é isso. É? Então, é, é por isso que ela faz. Agora você gente. entendeu. Luciana, a gente tá muito feliz de ter você aqui com a gente. Tô vendo. É uma tem, honra. Que que é isso né? A gente, aqui? deixa eu te contar. É, é a gente pegou umas coisas um pouco mais fit, normalmente é esfirra, fit? Sal... Isso aqui é o nosso mais fit. Ou oh, a bolinho de tapioca é Frito, uhum. Esse negocinho assim gostoso aqui. E, e, e MMs. É guacamole, guacamole. Não, isso é fit. Isso aqui é pra. Você gosta de MM? Não eu todo gosto. Mundo, não gosta, então né? é pra ele, no caso. Mas enfim, normalmente é uma coisa menos fit que isso. Sim, entendi, isso aqui já foi pra te agradar. Foi bom. Falhamos. Eu acho, não, não, uma guacamole? Eu, eu, eu gosto de tudo. Tá tudo certo. Tá, então tá bom. A gente quer tá te ver comendo um guacamole. É, sei. <laughs> Lu, você é uma pessoa assim. Que tá há muito tempo, você era modelo foi modelo há muito tempo. A gente que queria fa começar falando sobre isso, da sua carreira de modelo. Qual que foi o desfile que você mais amou fazer? Que você falou assim, nossa, esse tá gravado na minha memória, assim. Tem algum? Olha, eu tenho dois desfiles que, que teve um da Bella Freud, que foi em Londres, que eu tava muito é, é, reticente em fazer. Ah, ela é. Ela é neta do Freud, é uma mulher super fashionista em Londres, porque ela me pediu para fechar o desfile com biquíni. Você sabe que ninguém gosta de mostrar o bumbum, né? A gente sempre, mesmo com o bumbum lá em cima, a gente sempre fica daquele jeitinho que você não sabe como eu é. Eu tenho o complexo com bumbum, Todo então. então... Tem. Isso aí é uma coisa eu não sei, deve ter alguém que não tenha, talvez. Mas eu sempre, mesmo com 15, 16, 17, sempre, nunca ninguém gosta. Você nunca sabe como é que tá ali aquele negócio. E eu, ela me encheu o saco e eu falei bom, então eu vou e aí eu fiz depois eu olhei realmente estava lindo mas na, foi muito complicado fazer e ela me adorava assim ela falava muito bem do meu corpo então eu fiz e, e mas nossa mas assim foi uma adrenalina que eu estava quase levitando de medo porque era no Fashion Week era era o desfile mais hypeado de Londres naquele momento era na London Fashion Week, então. Era na Fashion Week. Teve agora, né? Inclusive. Teve agora. É. E você gosta de acompanhar as, as Fashion Weeks como apresentadora, depois que você. Então, eu, eu gosto muito. Eu até pensei em ir para Paris. Acabei que me enrolei e não fui, mas eu, eu, eu curto, eu gosto muito de moda. Eu acho que a moda cada vez está. Ela está enveredando para um lado diferente. Eu acho que as pessoas estão é, mais criativas, talvez, e, e tudo pode, né? Você acha que a moda antigamente era mais engessada? Não sei se era engessado, eu acho que as pessoas estão, cada vez, é engraçado que sempre que a gente entra num esquema novo, a gente acha que o outro era ruim, mas eu acho que nada é ruim, tudo é válido, eu acho que as pessoas se sentindo bem, e eu, eu acredito que moda, é nada mais é do que você se sentir bem com a roupa que você tá, e eu não sou muito dessas, que só porque, eu até me deixa convencer por algumas peças, <laughs> tipo, eu demorei a aderir essa calça de cintura mais alta. Depois eu tipo, demorei muito, só que só tinha isso pra vender agora, já tem um ano. Calma, a de cintura mais alta você demorou a aderir? Demorei. Você sempre usou baixa? Sempre. Sério? Sempre. Porque normalmente o estranhamento vem com a calça baixa, né? Não, porque eu acho que, não sei, sempre usei calça baixinha e. Agora, demorei a aderir a essa calça mais alta, só que também eu acho que abri um, um leque de, pra experimentar e gostei. Sim. Mas eu acredito que a gente tem que se sentir bem, essa é a moda que, que sempre. Tá em alta para mim, mas eu curto fazer assim os desfiles, assistir ver o que, que tá rolando. Tem umas coisas bem criativas. Né? Você ficou olhando, e pensa, nossa, como é que essa pessoa pensou nisso? Mas é. você sempre teve o sonho de, de trabalhar como modelo? Não. Ou isso apareceu e depois você encontrou seu sonho de verdade? Como foi isso? Eu tinha sonho de ser médica, aí eu não gostava de estudar muito, achei que não ia rolar. <laughs> a pessoa eu acho que não era compatível na né? galera ainda que a pessoa não gosta de estudar e quer ser médica, cirurgiante de cérebro é, não ia, não não ia faz rolar. Sentido. É, eu falei, então não vai dar certo, então essa eu já cortei logo. Assim, eu queria muito, eu sempre fui muito artista, eu acho que era, apesar de eu ser tímida e ter um lado meu tímido assim no dia a dia, eu, eu gostava uhum. de, de de estar com pessoas. Eu sabia que você, se eu fizesse um teste vocacional, não ia ser uma pessoa para ficar atrás de um, uma mesa de escritório jamais. E eu queria muito ganhar meu dinheiro. Eu sempre falo que era uma coisa muito importante. vou derrubar, mas você era muito importante porque eu acho que eu vi algumas pessoas passarem dificuldades do tipo a minha avó e, e eu e eu falava assim que eu queria ser uma velha rica, uma senhora rica para não ser, né? até para poder é, não precisar de ninguém. Eu sempre tive essa essa meta de nunca precisar de ninguém para os meus desejos e poder também proporcionar momentos bons para os meus filhos e meus netos. Eu sempre quis ser aquela pessoa que pudesse levar para viajar, que pudesse sabe fazer as coisas e até por ser brasileira e ver essas dificuldades que as pessoas passam e eu também passei quando era criança. Eu, eu nasci bem, mas não era rica. Então sempre tinha que como é que vamos terminar o final do mês? Eu tinha esse sonho. De poder ter dinheiro para poder, sabe, não, não me estressar, é poder ajudar quem eu quisesse, minha mãe, bom, enfim. Então era isso. Aí quando apareceu esse negócio de modelo, hum. eu jogava vôlei. Eu achei que era legal porque eu também queria conhecer o mundo. Eu sempre quis muito é, viajar, uma coisa que eu sempre gostei. Eu adoro ficar em avião. Para mim, o avião já é o começo da viagem. Adoro. Ah. Tem gente que não gosta de aeroporto, avião, eu realmente gosto. E, e eu queria aprender pessoas, lugares. Então quando apareceu isso, eu, eu peguei para mim com muita vontade. E me diverti muito, assim, eu gosto muito de, de ser modelo. Eu digo que é melhor ser modelo agora do que na época, porque quando você é modelo desconhecida, você é obrigada a fazer tudo e não falar muito. Hoje em dia, assim, eu, eu posso acabar que eu acabo que posso dar alguma opinião, então é mais, mais legal. Maravilhoso. E você tinha mais ou menos quantos ah. anos quando essa oportunidade surgiu? É, eu comecei a trabalhar como modelo com uns 13, 14, mas é, eu viajei com 16. Entendi. Com Aí com 16, você foi trabalhar como modelo fora do país? Sim, com 16 eu fui para a França. E eu fiquei morando por dois anos direto na Europa. Depois voltei e não voltei mais, fiquei direto lá. Que doideira. E tudo aconteceu. Deu tudo muito certo. Não, nada aconteceu, a gente faz acontecer, que nada vem do céu, assim, as coisas não, não caem do céu. Ah, acordei, aí Sim. eu lá com o contrato da Chanel. Não, a gente tem que correr atrás bastante e não é fácil. Eu sempre digo às pessoas, acho que a vida de modelo é fácil. É, não é não é fácil e, e o que, que você acha que fez você se destacar então já que você mesma disse que realmente as coisas não são fáceis não são fáceis o que que você acha que te fez ser diferente ali conquistar um espaço legal então o corpo porque eu sempre fiz tudo em relação ao corpo então ah tem a, a, a biquíni a lingerie sempre ah a Luciana então chama Luciana então acaba que é, eu acho que essa essa questão do corpo foi uma coisa que que era o diferencial e também a altura eu sou bastante alta então eu acho que isso fez uma uma diferença. Só que vamos só lembrar que naquela época, é, quando eu entrei, eu também não dei muita sorte na questão dos looks. Porque a moda tem muito isso, né? Se, por exemplo, vamos citar uma pessoa que está fazendo sucesso agora, Jojo Taldinho, que eu adoro. Hum. É, se a Jojo viesse nos anos 80, acho que não encaixaria Sim. tão bem. Então ela tá perfeita pro momento, porque a, o look dela tem tudo a ver com as pessoas se aceitando e bonitas. Não, não e é muito que... incrível ver a Jojo Todinha é, na capa das revistas tipo, legal. como um ícone fashion, né? Porque acho é uma legal. coisa que você não iria ver isso há 10 anos Sim, atrás. Exatamente. E hoje muitas pessoas podem olhar pra Jojo e falar: Cara, eu também posso estar na capa Sim. Da, Sim. da revista. Isso... Mas ainda hoje, ainda há muitas coisas a mudar, a melhorar. Sim. Sim. É, eu já vivi como atriz em sete, ouvi coisas que não são legais sobre o meu corpo. eu Vejo modelos também dizendo o quanto ainda é difícil, o quanto as pessoas. A pressão estética, né? Ela ainda é real. Mas eu queria saber, na sua época, porque eu imagino que deve ter sido muito, muito pior, muito mais difícil. Não se falava sobre várias coisas que hoje Sim. se falam, né? Eu acho que é, primeiro é engraçado que eu sempre eu, eu tenho que me policiar, que eu falo, nossa, na minha época. Eu acho que a época é a época que a gente está. A gente não morreu, então a época nossa, enquanto estamos vivos até então os 90, é a época. Mas, mas eu também faço isso, eu me policio. Ah, eu quis dizer na sua época não, é de, modelo. de modelo. Não, eu não entendo, ah, é porque eu também perdão. falo igual. Não, imagina, eu digo eu também, nessa questão que eu falo assim, nossa, minha época, a, a época que a gente vive está viva, né? Sim, claro. Mas eu digo, na época que eu era modelo lá em Paris, realmente era só mulher muito magra e eu nunca conseguia me encaixar era uma coisa que mesmo que eu passasse fome, juro que eu não comia muito. Mas era assim, eu não conseguia me encaixar porque as mulheres tinham 86 de quadril e nem que eu ficasse com 54 quilos, que eu conseguia chegar uma vez na vida, eu não chegava ao tal dos 90 de quadril nem 89, não tinha jeito. E você ouvia coisas absurdas. Só não cabia na roupa. Não precisava nem, eu ouvia, mas só não cabia na roupa. E, e assim não dá também para malhar a indústria da moda, porque realmente algumas roupas, elas são feitas nessa modelagem padrão. Então, eu, é isso. Eu acho que também não dá pra gente ficar aqui. Não era muito legal comigo. Eu, eu sofri um pouco, mas cada um, a gente, quando eu, quando eu fui, eu sabia que ia ter isso. Agora, realmente, você molda a pessoa. Então, até hoje eu tenho muita paranoia com o meu corpo. É, se eu vou pra água, eu vou de costas, que nem Siri. <laughs> então, mas, o né, que a gente também. Ô Lu, você falou eu uma coisa interessante da, sobre os tempos que a gente vive, deve ser sempre é. um tempo. Eu não sei se você viu no Twitter. Você é de Twitter? Eu, eu dou umas tuitadas, Eu de não se vi é. esses dias no Twitter que alguém falou assim, a Dua Lipa é a Cher da nova geração. E a Cher Sim. respondeu, falou: quanto tempo dura uma geração? É, então. E aí você falou isso eu me lembro agora, realmente, mataram a Cher mataram e botaram a, a Dua Lipa Olha no lugar isso. dela. Mas você, é, você é gata, isso. você tá aqui há muito tempo trabalhando e sendo um ícone. Hoje em dia, se te convidassem ou devem convidar, para você desfilar. Qual que é a sua, o seu approach? Não, dependendo do que for, eu, eu vou, sim. eu até, eu tava lembrando hoje, que eu vi o desfile do de Cabana, achei tão bonito, e eu me lembro que me chamaram para fazer uns três, quatro anos atrás, não podia, porque era carnaval, fiquei tão arrasada, de tipo, eu devia ter, devia ter cancelado tudo, mas eu, eu iria, assim, eu acho que de biquíni, eu não iria não. Co como que surgem esses convites, Lu? Mas eu já não ia lá atrás, né, então não mudou muito. Como que surgem esses convites, tipo, de desfilar? É tipo, nossa. o Dônico te liga. Não, eu, é uma não coisa assim. esse caso que eu não fui. que Nossa, deveria ter ido o, o Gui, que é o, é o esposo lá do, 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 do Domico. É. Do é do Dolce ou do Domênico? Bom, enfim. É, ah, não, é que fofo! O já quê? vou mandar pro meu amor. Meu filho Lucas, que tá assistindo, falou pra eu mandar um beijo pra ele. Lucas, eu te amo muito, esse é o amor da minha vida. Ai, viu? que demais. Beijo, beijo Lucas. Lucas. Vou trazer o Lucas aqui também. Pois é. Vai Podemos um super, Lucas, não super, é? Super. Ele é uma coisa tudo. de louco. Mas já vou contar uma fofoca sua, Lucas, agora ele me mata. É isso que a gente estava esperando. Ele está em Nova York ouvindo. Lucas, vou contar, hein? Vou contar uma coisa que o seu irmão falou, tá? É, eu iria, eu, eu gosto de desfilar. Eu acho que. É um... Nossa, vai dá uma adrenalina. Eu fico transtornada, eu fico nervosa. É uma coisa de louco. Você fica muito. É engraçado que eu tô. Eu tô acostumada a lidar com as pessoas olhando para mim, mas num set fechado. Quando você vai se expor na frente de todo mundo, apesar das pessoas estar, estão, elas estão ali olhando para as roupas, mas é a sensação que tá todo mundo olhando para você, né? uhum. Então eu fico bem tensa, é uma coisa que eu fico tipo, nervosa mesmo. Você prefere então fotografado que desfilar? Eu, eu... Assim, eu, eu gosto de sair um pouco da zona de conforto. Eu prefiro. Eu prefiro o que for legal. Se for legal, a gente faz o que tá na mão. Vai, Sendo legal, sem coragem a gente, mesmo. A gente vai, não, é, e você a gente fez tá muita é. coisa legal. Você fez até um filme com a Xuxa. Fiz, Conta pra gente o filme é muito da Xuxa. Louco, muito, a Xuxa muito, não muito me, amou. Que... A Xuxa me amou. A Xuxa me amor. Para, a Xuxa te amou. A Xuxa me ama. Você sabe que eu mandei um áudio pra ela, que eu adoro a Xuxa. Eu mandei um áudio pra ela porque a gente tava brincando, a gente tava assistindo a Narcisa, a Xuxa não me amou, a Xuxa me amou com o Fábio Pochá. A Xuxa amou ou não amou a Narciso? Eu acho que diz ela que amou no final. Ela que deve ter amada, deve ter amada, a Xuxa é de boa. Apesar que eu mandei, tava, a gente tava brincando um dia, ah, que a Xuxa não me amou, brincando. Aí eu falei, vou mandar um áudio para a Xuxa para ver se ela me amou. Aí eu mandei o áudio para ela no WhatsApp. Ela falou assim: olha, amor, amor, é difícil. Mentira. Mas eu gosto muito. De... Amor, eu amo Ela a Xuxa. é sincera. A Xuxa, né? Ela, rachada, ela é falou ótima. Eu acho que eu amo a Sasha, são poucas pessoas que eu amo. Eu falei, justo, vai. Mas ela, é, ela sempre foi muito querida comigo, né? Ela me ajudou numa época que eu tava precisando de um lugar para ficar, eu tava grávida, então eu tenho muita gratidão. Mas, é, Xuxa, Não, o filme foi muito legal, porque eu fazia uma fada. Você fez o dos duendes, é. né? Xuxa os duendes, marcou muito a minha muito infância. Fofo, fofo. E eu não sabia que era você era... que você fez, Xuxa os duendes. Você não, era uma fada. Todo, eu era uma fada e tinha toda um, uma roupa. Eu acho que estava um frio. Eu me lembro que foram dois dias de gravação um frio. e Nossa, mas eu curti fazer, foi bem legal. Era legal a gente fazer coisas um pouco É legal diferentes. fazer um filme, né? Porque, é. Você já tinha feito algum filme antes? Ai, eu já fiz alguns, eu não sei se esse foi o primeiro, eu não me recordo, mas eu acho que. Posso, pode ter sido o primeiro, mas eu, eu me diverti, foi bem legal. Você que é mais atriz, você hum. sabe do que eu vou falar. O bom do filme é que rola uma fofocaiada. Ah, é? Menina, você não percebeu? O meu, eu Como fiz um assim? filme. sim, não só, tinha filme, A, a tinha fofo fofoca, a fofoca do, da maquiagem, depois a fofoca ah. vai, vai pro styling, aí depois vai pro diretor. Ah, é? A fofoca fica rodando. Se você quiser ir itinerante junto com a fofoca, você consegue. É. Entendeu? Não, é, é isso. Eu acho que em tudo ah, rola também. muita fofoca, <laughs> mas eu acho que essa divisão de setores gera, <risos> gera <risos> hierarquia. Gera brigas ali, entendeu? Tipo, o figurino quer mandar mais, que a maquiagem, maquiagem. Eu já vivi coisas do tipo. Sim, ah, tem isso? Tem, eu já vivi... menina. Não, e você falar... que tem que contar é, muitas fofocas conta da TV aberta pra gente. gente. Você acredita que eu não sei de fofoca nenhuma? Você, fica, você prefere né? só no palco, né? Nunca deu Orlando, bafão lá no lá, dos seus convidados, um com o outro, você teve que falar. Não, espera aí, pelo amor de Deus. Teve uma vez que teve um. Que teve um... Mas eu não soube, eu só... as pessoas me contam depois que teve alguém que tava é, rodando um fio do seu. Mas eu vou falar que eu não. Quando eu vim trabalhar na televisão, eu me lembro que a minha mãe falou muito claramente: seja amigo dos câmeras e não faça fofoca. Então eu acho que aquilo para mim me deu um. Um norte. É, eu só nunca. Eu nunca me. Nunca vi Mas eu vou te falar, a Rádio Peão fala tudo mesmo. A gente, a Rádio Corredor, né? A Rádio, a Rádio Corredor. Eles falam coisas assim, às vezes só me contam depois, né? F aconteceu tal coisa. e falo, ah, é? Eles têm medo de você? Será? Sim. É que eu, eu, eu talvez não trabalhe com gente fofoqueira, mas eu acho que precisava fazer. Mas era. Eu acho que hoje em dia tá, todo mundo só quer trabalhar e ir embora para casa. Uhum. Mas talvez Você assim, é brava quando você. No, profissionalmente falando, você tá no seu programa, você é a autoridade máxima. Eu acho que é uma equipe, né? Eu acho. Mas, que, é, sim. Sim. Não, eu não sou assim. Eu não, às vezes. Você eu, não é tipo, brava, tipo? sou brava? Não, não sou brava. Não tô dizendo que eu não sou brava. Eu não sou. Eu só não gosto que, que às vezes, falem comigo, mas eu não sou muito brava. Tipo faz... falem com você? Como falem? assim? Do, ah, do, do ah, tipo, falem Ah, que isso. Do, do não tipo... falem do tipo... comigo, gente. Eu, eu não gosto, assim, que, às vezes, as pessoas erram e aí eu que pago o pato. Então, eu isso. leio o um negócio errado, aí parece que fui eu. Mas tá. acontece, né? Mas eu fico chateada. Eu, fico, eu dou bronca. Depois, eu educadamente, eu falo, ó, oh, não rola, mas você aí dá já passam os meus erros. Mas você, você dá bronca, tipo, Suzane Vieira, tipo, errar o TP. Ou não? Você fala depois, tipo assim, gata, não foi assim. Normalmente, eu falo depois, mas já aconteceu de eu falar, gente. Então, vamos arrumar. Até porque você está ali e está e arrumando, né? né? Mas assim, normalmente, eu teve uma vez agora que eu falei. Ó, oh, é raro aqui, porque já era a terceira vez. Mas, normalmente, eu falo depois e... e mas eu acho que tem que normalizar as broncas. Óbvio que, tipo, claro, não... Com a educação. Óbvio né? que viver num set só com gritos não é só muito legal. Eu já tive experiência também. É. Não é muito legal. Mas eu, eu acho que uma ou outra existe, né? A gente... É, você tem que falar. A gente, às vezes, age no impulso. É, eu acho que se você não fala as coisas que te desagradam, acaba que aquilo fica... Às vezes, eu guardo um pouco, mas quando é de trabalho, eu falo. Eu chego e falo, mas eu não grito, não. Não grito, até porque eu odeio o grito. Então, jamais gritaria com alguém. Mas é, eu falo, assim, tipo, não gostei. E, às vezes, eu dou umas, umas bloqueadas em algumas pautas também, que eu não acho legal. Porque sou eu que tenho que falar. Sim. E os seus convidados do seu programa, você que escolhe, ou chega, tipo assim, ah, a sugestão é hoje, fulana de tal. E você fala assim, não aceito. Já teve isso? <laughs> Nossa! Essa que eu não quero muito, ou já, não já, ou você já eu aceitou que já, todo mundo não, assim assim eu tinha um programa de segunda a sexta então não há muita gente então eu acabava que a gente, eu tinha que abrir o leque mesmo porque eram muitas pessoas mas eu acho que não sei se eu eu acho que teve uma pessoa que eu me lembro agora que eu falei que eu não, não ia querer mas é, até porque <laughs> eu acho que você tem uma linha se você está defendendo as mulheres também uhum. que continuar Nessa linha. Sim, então, você tem que ter um raciocínio. Né? Mesmo porque a vida não é uma linha, é uma teia, é, né? Exato. E você tem que. Se você está é, defendendo um lado, você tem que ser coerente com, esse, com essa decisão. Acho que eu já entendi. Acho que é mais ou menos como acontece aqui. Por exemplo. A gente não vai convidar uma pessoa que está que envolvida em polêmicas é de, de machismo, se, se chama, não é TPM, é isso. sabe? É, eu, eu entendo. É e, isso. E, outra, e outra coisa, muitas decisões são tomadas pelas pessoas aqui, a gente fala sim, não, sim. mas... É uma equipe. Eu você entendo. Fala, não, eu não me sinto é um funcionamento normal. Não quer dizer que você esteja gongando eles, é como você que tem que falar, sim. você tem que pegar uma pessoa que você se sinta confortável. Apesar que eu vou te falar, tem gente que eu já entrevistei que eu não gosto pessoalmente, mas eu, no, no nível profissional eu tô ok. Uhum. Então eu acho que é muito isso. A gente, quando está falando de super pop, a gente está falando no nível profissional. Então, se eu não aceito, não é porque eu não gosto como pessoa, é como. Talvez eu não goste como assunto. Sim, como... Porque como pessoa eu consigo colocar de lado. Porque eu não estou casando com a pessoa, só estou entrevistando. Mas eu entrevisto qualquer pessoa, não tenho nenhum problema. Inclusive. Se eu, achar, se eu achar pertinente. Inclusive, no seu programa, você. Sempre trouxe debates uhum. de grupos muito diferentes, Sim, né? Eu adoro. Que, que geraram vários memes e também várias reflexões. Sim. Isso é muito legal. É, você sempre pegava, é, sei lá, grupos religiosos diferentes, Sim. né? Questões de gênero, uhum. política também. Era uhum. uma loucura. E eu queria saber, sei lá, qual que foi o que mais te marcou. Eu amo o da Tati quebra-barraco com a uhum. Madame. Bom, aquilo. Assim, eu adorava aqueles. Os, os, a, quando a gente fazia programas com o um ateu, tinha um um, atheist, um ateu que ia lá. Nossa, eles matavam ele. É engraçado que você fica observando. Todo mundo tem direito à sua religião, mas o cara falar que não acredita, ele era. O povo caía, assim, matando em cima dele. Era muito engraçado. Você ficava olhando, assim, as posições das pessoas. Eu falava, gente, quer dizer, todo mundo pode ter religião, mas no caso ele não podia não ter. É uhum. muito engraçado. Eu ficava sempre muito. Não, esses rir, debates com pessoas aleatórias abusada. é muito bom, porque, assim, sai muita coisa que você não espera, né? E tem até um meme no Twitter que fala: "Botei uma radical feminista e uma travesti para conversar sem assim, que ela soubesse". É, e seu bom, programa né? é mais ou menos assim, é. né? Sim, chega entendi. pessoas e fala assim: "Uai, é peraí, isso. tem Sim, eu Fora. lembro que colocavam, sei lá, uma trans com o Bolsonaro, né, porque ele era deputado, coisa do tipo. Ele assim, é, é engraçado que as pessoas sempre trazem essa história do Bolsonaro, e eu nunca entrevistei o Bolsonaro como figura política, quando eu entrevistava era somente como convidado, até porque o Super Pop, a gente não, não é muito de falar de política e eu nunca achei que política era meu forte. Então era só como Era só pelo, pelas ideias dele Sim. serem contrárias. Como a gente o Agnaldo Timóteo. Uhum. Como, é... Vamos falar do Agnaldo Timóteo. Ah, fofa, fofa. Gente, aquele meme Du. Ai, que é, não sei o que, bom. somos gays. E aí o Agnaldo. Eu não, não sou gay. Eu não sou não. Eu não sou não. É. <laughs> como é que faz ao vivo com isso? Como é que, como é que a Luciana. Eu fiquei tipo. A cara dela eu, é eu muito boa. Eu assim, tipo. Ela ficava assim para a câmera. Eu, não, eu falei, eu não vou falar nada. Era o, primeiro, era o primeiro programa que eu fiz voltando da minha licença de mater, maternidade. Do, eu, do primeiro eu, ou do segundo dos, filho? Do Lolor do Lourenço. Do, Lorenzo, do, do filho. segundo filho. Eu tinha acabado de voltar, eu tava com uma carinha. Eu tava com cabelão, muito. Eu ainda tava dando de mamar, é que eu voltei antes do, dos três meses. E então, eu tava assim. E tava o Bolsonaro na, no palco, tava o Felipe Campos, tava o Timóteo. Quem mais? Tava uma galera. Os não, três cavaleiros do Apocalipse. Tava muito bom, cara. Mas. Então, e eu lá. Aí ele falou: não sou gay. Aí eu. Aliás, eu não vou falar nada. Se ele não é, ele não é. Eu sou dessas. Eu acho que essa pessoa é, não é, não claro. é. Se é, é. Quem sou eu pra enfrentar? É que é muito delicado, né? Mas a, né, a torta hoje de era. climão virou o um meme. E não, acho que valeu bom. a não pena. Não sou não. Aí... <laughs> Entendi. Então não é, não é, né? Eu, eu que não vou falar que é. Ai, eu não tava ai, lá. Aí o Felipe Campos ficava assim... O Felipe Campos ficava assim... é. Ah, desculpa. É que eu ai, sou... desculpa, eu não sabia que você ainda não tinha se assumido. Falou. Ele não falava ah, só, tipo, pior, só, só, pior, pior. só piorava e ela Felipe. queria se esconder. E tipo... assim, né gente? E você e a audiência só sabendo e você eu lá, pior. Nada, e você sei assim, lá tipo, né? Ai, ai, ai! Porque também eu, eu nunca teria coragem de alter de, de, de tirar de alguém do mar. Eu nunca faria isso jamais. eu Sou uma pessoa que eu não gosto de colocar ninguém em nenhuma situação constrangedora, porque eu não faria, não gostaria que fizessem comigo. Então eu fiquei. Então, o que, que eu vou falar agora, então? <laughs> E qual era. Eu imagino que existia uma instrução, assim, sei lá, dos diretores do programa, ou até do que você é, gostaria de fazer ali. A sua intenção era nunca tomar lados? É, nunca tomo lados. Nunca não. tomava lados, não. mas tinha umas reações que vazavam, assim, que você não se aguentava. Ah, você... É, eu sou uma pessoa, né? Você vê <laughs> o negócio, você começa a pode dar risada, mas, assim, é, eu nunca tomaria um lado, até porque não existem lados, né? As pessoas, a não ser que fosse, assim, um lado... A, não existe assim, o lado certo, né? Existe, se for, assim, um estuprador, ah. um molestado, essas coisas, não tem muito como discutir, mas, Sim. assim, fora isso, gosto, sexualidade, gênero, essa coisa, cada um faz como quer. Então, eu nunca tomaria uma posição... A, a, Contrária Ô Louis, à você que é uma pessoa, uma pessoa assim tão fina e tão delicada com seus convidados, você já, você já foi, não maltratada, mas sentiu que foi indelicado com você no programa de outra pessoa? Aí você falou: caralho, ou alguma sei. coisa tipo um pânico da vida, aquela época que eles iam é, não, zoar mas o povo. Eu, tipo assim, Eles brincavam comigo. mas eles sempre isso, tiveram muito carinho com você, né? Eu achei, eu levava na brincadeira. Eu me lembro que quando eu tava, quando eu tava casando, no dia do meu casamento, eles entraram com uma fralda cheia de Nutella e falaram assim, que eram bem cagados. Mentira. <laughs> mas eu achei engraçado, tipo assim. Quando o pânico era <laughs> do, da Rede TV, você tinha que aturar mais eles? Ou não? Era uma coisa? Eles nunca foram muito grosseiros comigo. O. o o Tutinho é muito querido e teve um assim teve eu acho que um episódio mas eles não, não pegam muito no meu não pelo. eu acho que você também é uma pessoa que, que sabe sair muito bem das coisas por exemplo é quando a pessoa fica sem graça e, e fica uma coisa chata na câmera e você a pessoas começam a criar situações Sim. Tipo, ah sei lá Carolina Dick mas às vezes saiu rápido aí a pessoa fala assim, nossa ela foi grossa mas não às vezes ela tá com pressa nossa, e aí ficam é criando as coisas que não aconteceu é, às isso vezes é chato, ela chata ela estava já e achava. naquela época era muito, era muito humor, assim, né? É, que mudou achava. muito. Você que acompanhou a televisão mudando, o que, que você acha que, que, por exemplo, hoje tem coisa que não dá para fazer no seu programa, que fazia, é. sei lá, em 2010. Como que você vê a mudança disso? Do politicamente correto no programa? Eu acho que está bem mais difícil fazer televisão hoje, e mesmo assim, se estão fazendo um podcast ao vivo, você fica bastante é, atento, porque qualquer coisa que você fale... Você pode ser julgado de uma maneira errada. A única coisa boa de programar ao vivo e e porque você tem que colocar o conteúdo inteiro. Então você está aqui ao vivo. Se eu falar uma besteira, obviamente eu não falei de propósito. Então eu já vou uhum. logo em seguida é, arrumar isso. Quando você é o bom e o ruim, mas tem que ficar bem atento. Eu acho que esse politicamente correto é necessário, eu acredito que as pessoas merecem ser respeitadas todas, mas também tem uma linha bem tênue entre uma brincadeira, que às vezes é, as brincadeiras têm um certo assim, lado um pouco mais sarcástico e. As pessoas talvez não entendam. É, um, é uma coisa que você não sabe muito bem aonde que pega. Porque eu morei muito tempo na Inglaterra e eu vou ser sincera. Eu gosto do, do senso de humor inglês que é, é rude. Uhum. <laughs> Eles são mal educados. Só que eu, a gente não, não pode falar isso. Então, se eu brinco, eu brinco com os meus amigos fechado em casa e ninguém está gravando. Porque... Eu, é, eu chamo. É um humor um pouco mais ácido, mas, obviamente, não dá pra fazer isso. Claro. E a gente não sabe televisão. pra onde que a pessoa vai levar, né, também. Se filma é isso, e se. Amigo. É melhor ficar entre é, amigos mesmo. É né? isso aí. Mas, assim, é difícil. Porque baixo. todo mundo, de alguma forma, sofreu bullying. Outro dia eu falei isso e as pessoas falam: não, mas você. Não, todo mundo sofreu bullying. Eu também. Todo mundo sofreu bullying. Quer dizer, eu digo por mim, assim. Mas é, a gente sabe que hoje tem que tomar um cuidado enorme com essas coisas, porque senão é cancelado. E o que é pior, dois errados não fazem certo. Então, a pessoa fala uma besteira e no dia seguinte você mata a pessoa, que também não é legal, né? É. Então, não sei, só tem que tomar cuidado. <laughs> o negócio é tomar cuidado. É isso. E, e aí você ficou vinte e poucos anos fazendo só ao vivo? O Super Pop sempre foi ao vivo? O Super Pop sempre foi ao vivo, é, tendo alguns dias gravados, mas a gente, uhum. as quartas agora, é, realmente, é sempre ao vivo mesmo. Então, ali, sempre tomando cuidado, né? Ah, e vocês também, né, que estão falando Sim. aqui. Imagina se a gente fala uma besteira agora, eu estou também. Não, a também. gente está começando aqui, é... entendeu? Com você, a gente está até pedindo palavra, aí, entendeu? Né? Eu não, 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 a gente sempre ah, então. faz, ao não, a gente faz ao vivo. a ao vivo, Sempre faz. Mas e gente... já aconteceram, óbvio. É. Já aconteceu de alguém a falar gelebou... um negócio que eu. A gente já Ai, levou rachada aqui. É. Então, já, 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 quando... já levou rachada. Como é isso, gente? Ah, quando você fala alguma coisa, Racha... a pessoa te dá uma, dá uma retrucada. Claro. Assim. Ah, mas isso aí é normal. Mas aí você pode falar, calma, não fica nervosa. Né? Tá eu mas você tá céu, brava? Né? É, mas você tá brava. <laughs> exato. Você tem que sair... Aí eu acho que é o, é o charme do ao vivo, você saber sair de qualquer situação, com, com classe e educação, eu acho E que às é vezes isso. até com um pouco de humor, né? Eu acho, acho que você tem que... O que, que vai fazer? Você tem que se virar um no jogo de um, Tem que ter um jogo de cintura, eu né? Acho, pra ser acho. apresentador. Você acha que pra sobreviver nesse mundo a gente não pode se levar tão a sério? Isso faz parte? Eu, eu nunca me levei muito a sério, assim, eu acho que eu não, não levo, eu acho que a gente se leva com respeito, mas assim muito a sério, eu não sei. Uhum. Eu nunca me achei muito, eu não acho ninguém muito, eu acho que todo mundo igual. Eu não, eu não sou dessas pessoas que tem muito ah, fulano, para mim não, não é uma coisa que eu, nossa, fulano está chegando. Eu uhum. nunca fui fã de ninguém. Então para mim eu acho que todo mundo é igual, eu não acho que ninguém é melhor que ninguém. Para mim essa, essa história de se levar muito a sério, ah, fulano está chegando ah, Furada. <laughs> e, e? Ah, né? você também já deve ter conhecido muita gente, então já. pra você nada mais de... Mas eu nunca fui muito de ficar já impressionada. Eu já conheci. Sério? Eu já conheci a Madonna. Ai, ah, a sua cara, essa amiga não. da Madonna, ah, sabia? Ela, eu acho que ela. Não... Ela é brava? Ela não me, ela, eu acho que eu tava num dia, a gente tava numa festa e eu tava com um salto gigante e ela, É ela, que você é mais bonita que ela? Não, calma, hum. calma <risos> a <risos> verdade, de é menina na mesa não, aqui, não, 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 não. É. Ah, meu Deus do céu, logo, logo do lado dela Não, mas assim, eu, eu só acho que ela eu tava com um salto muito alto e nesse dia eu acho uhum. que ela, ela, é, ela é mais minhãozinha, então a gente não teve um approach muito legal, assim, de, de conversar mas. É. Não, porque. Tava... Separadas por alguns metros. Mas você acha que é por causa, da, por causa da, da distância ou por Sim, causa do... Sim, porque eu tava com dois metros de altura e ela tava, assim, não rolou ali. Eu acho que se a gente estivesse jantando, mas ela foi simpática, eu acho que ela é um talento. Eu já fui umas duas ou três vezes em festa que ela tava. E ela realmente é demais. Eu é amarrado. Assim, né? Não é uma pessoa é que eu falei, nossa, eu vou parar, mas eu, eu curto, eu acho ela incrível. Eu acho que... Admiração mesmo. Eu né? tenho admiração, é um talento. Já, já que a Gabi te perguntou dessa questão de. de... Agora a gente tem que se, se adequar a esse, a esse novo. Eu, sei, eu vou pegar os MNMs. que falei que era gordinho <laughs> pegar, Por favor. Né? Tô roubando os dele. Ele falou dessa mudança que a gente teve do politicamente correto, de dar voz a várias pautas e blá blá blá. E outra mudança que a gente teve no entretenimento recentemente é a do, da TV para o mundo virtual, né? E aí eu quero entender para você também. Porque agora você é muito presente na internet, divide muito sua vida lá. E eu quero entender como começou isso para você se foi algo natural. Então, não, eu nunca dividi muito, pode falar o melhor. Comecei agora, depois da pandemia que me propus, porque eu sempre, eu nunca falei muitas coisas da minha vida, eu sempre fui muito fechada. Eu sempre, para mim, eu tive que o que a minha vida me pertence e que ninguém tem nada a ver com isso. Só que aí começou a pandemia e eu comecei a notar que as pessoas querem justamente o que eu não queria dar. As pessoas queriam saber da minha intimidade muito mais do que eu estava fazendo profissionalmente. E aí foi uma decisão daquelas, você vai abrir essa sua intimidade e as suas dificuldades, as minhas fraquezas e, e eu acho que as pessoas querem isso. demorei, demorei bastante para aceitar isso porque eu acho eu sou muito private, eu sou muito fechada. low eu nunca, profile. eu sou mesmo, eu nunca eu não me envolvo em bagunça, eu, não, eu entro e saio das festas igual, eu não sou, eu sou sempre muito Reservada. Só que as pessoas queriam justamente saber dessa parte mais é, pessoal minha. Então, essa questão foi uma decisão. Eu vou me abrir e entrar realmente nesse mundo que as pessoas estão querendo? Ou eu vou me ausentar totalmente e ninguém vai saber de mim? Uhum. Foi uma decisão complicada, porque, de novo, eu sou uma pessoa um pouco tímida e reservada. Mas eu comecei a entender que que eu ia receber mais carinho em troca. E aí eu comecei a me abrir depois que eu me separei, comecei a mostrar minhas fragilidades, porque todo mundo achava que eu era é, uma pessoa que não sentia dor, que não era machucada, que não ligava uhum. para nada, que estava bilionária, que não E essa sensação era uma sensação errada. E Isso aí foi, eu acho que me motivou a realmente começar a falar um mostrar pouco mais, mostrar seu lado mais humano, quem você é, é de as verdade. Vocês estão viajando, ah, ela não precisa trabalhar, ela não quer trabalhar. Ah, a gente fala mal dela e não machuca. Teve gente falando mal de mim por 20 anos eu nunca retruquei. E comecei a retrucar agora, tem um ou dois anos, e realmente eu vi que as pessoas me abraçaram muito mais, foram muito mais é, amáveis e, e queridas e. e... Se identificaram, se identificaram comigo. Eu acho que era uma coisa que eu ficava muito... A menina lá na torre que ninguém via. É que dá uma humanizada, eu né? A acho. pessoa vê você, tipo, talvez acordando, tomando um cafezinho, falando assim. Falando das suas dificuldades. Falando. falando de coisas. E foi, não foi muito fácil, mas hoje em dia eu não me arrependo. Eu acho que eu recebo um carinho absurdo das pessoas que se identificam e falam Nossa, eu gosto tanto de você. E talvez antes elas não tinham essa proximidade. Então, eu acho que foi um, uma boa mudança. E foi depois da pandemia mesmo, assim. Mas você... Você depois da pandemia você começou a se exibir mais na rede social, digamos assim, não ou você sei deu se uma eu me exibir? Eu comecei a abrir mais a questão dos meus sentimentos, é. coisas que eu não falava antes. Sabe? Eu falei errado, hum. não é me exibir? É não tipo é. se abrir não, me exibir, mais. Eu sempre me exibi. <laughs> pois é, e eu é acho. louco você falar nessa questão da timidez, uh -huh. sendo que a gente sempre te viu ali na TV pronta, plena, como sim. Mas na televisão, né? E é outra coisa, é diferente para você. Ah é, eu acho que você tá no, no seu momento é de de, sabe, eu nunca fui essa pessoa que chega nos lugares, ah, quer sair gritando pra todo mundo. Não, eu normalmente chego quieta e, e tipo, de boaça eu não sou uma pessoa que. Eu não sou aquela criança que levanta, eu quero participar do show, eu tava brincando dia, que sempre tem, a gente tinha, eu, eu criei vários filhos, né? Eu tinha filhos puxistas junto com o meu Lucas. E a gente nunca tinha uma criança que levantava a mão. Quero participar, sabe quando tem aquele. Tá lá sim. no circo. Sim. Eu, agora o meu filho pequeno é aquela criança que levanta. A gente fala, gente, precisava de um. Ele eu eu nunca fui essa pessoa também, que, que vai. Eu também nunca. Eu, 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 nossa, Aí. eu não gosto de, tipo, sei lá. Agora meus amigos influencers todos dançam em cima de palco nas festas. Não, eu, eu, eu não vou. Sabe que dia que eu faria isso? Eu não vou, não. Sabe que eu dia? Gosto de chamar atenção. Eu não gosto de chamar. Gosto. Te... Sabe o negócio de apar... É melhor aparecer sem aparecer às vezes. Mas é uma hum. questão minha porque eu não me sinto bem com aquela su... com aquela eu coisa de gosto. todo mundo me olhando assim também diretamente. E, e aquilo, aquilo não é meu trabalho, aquilo eu estaria me divertindo. E eu não estaria me divertindo assim. Concordo com ela. Eu estou me divertindo com meus amigos sem ninguém me ver. É, é isso. É, sou igual. Ela. Eu tenho um pouco de dificuldade. Eu sou mais low profile, eu sou por dentro eu low profile. Eu amo. Eu sou igual. Eu sou igual. Ah, eu... Eu sou igual. Só coisa de ficar todo mundo olhando pra minha cara, minha hora de lazer, eu prefiro que não. Mas você vai para festa? <laughs> eu, eu vou, eu vou para festa. E eu aí... acho que teve uma festa que eu fui, que você estava, do. Não, tem um tempo. Com a, com a Diana. Ah, Diana Vilas Boas, é muito querida, minha amiga. Ela é muito Ufa, linda, muito, né? né? Muito, muito linda. E aí ela falou, eu acho que eu vou colo... Foi num Oscar, tem um tempo já. Sim. Só que eu não encontrei vocês. E aí eu fiquei pensando. Eu ainda fiquei pensando, gente, eu será vou. que a Lu é de. A Diana, a Diana é muito, ela, ela vai bastante. É. Você também vai no ritmo eu ou vou, não? Eu vou sim. Eu, eu não sou de sair muito, mas eu, eu saio. E tenho ido até pra umas baladas, tipo, normal e. Assim, e também uma outra coisa, normalmente eu não gosto de tirar foto à noite, porque eu acho que você está no seu momento de, de lazer, você pode estar com... Eu não sou de beber muito, mas acontece de tomar um drink e tá estar com um copo na mão, eu não gosto de fazer foto à noite. Mas, chego, chego, eu fui numa festa, tem duas semanas, até você explicar que você não gosta de fazer foto à noite, demora tanto, você só tirar foto. Você vai ser a chata, né? Então, não, você vai tira. Ser a chata. Você, não, não, as pessoas até entram e falam, nossa, no momento de lazer, estou aqui bebendo, estou aqui sei, com os amigos... Mas até você explicar tudo isso vai te demorar um tempo. Então você só tira foto, só que é um pouco chato, porque à noite, às vezes você não está né, no seu melhor momento, Ou você está num lazeta tá com os cabelos, sei lá. Mas eu tirei foto com a festa inteira. Eu tirei foto com a festa inteira, juro. Caraca. É, não, é engraçado que as pessoas chegam e falam, ah, mas é só uma, só que aí você olha para trás e tem 20. Uhum. Aí você fala, beleza. Tirou com uma, tem que tirar tem que com todo que tirar mundo. Todo mundo. Né? Mas assim, é... no final são as pessoas que, que consomem a Luciana de e que me dão o assim o status e que uhum. me dão o carinho e que compram os meus produtos então no final que é compra o seu shake de pipoca é. piroca, é. piroca. Ai, é foi isso errado. Aí. Ah. De piroca não tem pra vender, não, tá? Ai, mentira! Esse eu queria te pedir pra mandar lá Ai, em casa. Ah, isso não rola. Ô, Lu, eu amo, eu amava essas, essas coisas do seu programa. de desfile de lingerie, o shake, ah, você falando inglês. <laughs> e você é um ícone, sempre Ai, foi. Obrigada, eu, eu queria te fazer... É, desculpa, eu virei fã e saí de apresentador. <laughs> é. Né? Eu ainda tô aprendendo, ainda tô aprendendo, Luciana. Não, tá tudo certo. Mas, é... <laughs> Eu ia fazer alguma coisa, uma pergunta. Me ajuda, aqui, tá. ajuda a mulher, ajuda a mulher é, da mulher. É que que, que eu, achei que ele, que... eu não queria interromper esse raciocínio. Mas enfim. Um a, gente, a gente falou da carreira de modelo e já viemos aqui pro, pro programa, mas eu queria entender também sobre esse começo. Sei lá, você era modelo do nada, virou apresentadora Eu sei que não foi do nada. Ela Como? falou que nada é do nada. Já me já é. consertei, você não viu? Ai, desculpa, eu com muito se... Mas okay. Para, para tomou, tudo, hein, para, hein, para, hein, para tudo. Muita, muitas Tá hostil o clima. Você tomou, tô, tomou. Uhum. É, calma meninos, calma. Muitas pessoas uhum. e eu me, eu me incluo nessas pessoas não sabem como isso aconteceu e que, queria saber mais um pouquinho. Eu fiz um teste. Eu tava morando em Nova York e a Adriana Galisteu tinha saído do Superpop e tinha um lugar vago. Aí me chamaram e a minha mãe brilhante ideia. Eu morando em Nova York lindíssimo lá, né, com meu filho falando inglês e a minha mãe falou: <laughs> Olha, tem um negócio pra você fazer. Eu fingi que não ouvi. Aí ela passou meu telefone. Aí me ligaram, falou: ah, Tá tendo um é um, cast, um teste aqui para um, um lugar na televisão. E eu, eu nem sabia o que, que era. Eu falei, ah, tá bom. Eu acho que eu estava vindo para o Brasil. Então, eu vim e fiz o teste uma vez. E naquele dia eu estava muito cansada e estava bem confusa. Eu nunca tinha feito isso. Aí eu acho que ficou meio estranho aquele teste. Mas o que me falaram depois é que perguntaram, ah, mas ela é engraçada. Porque eu acho que quando eu me ferrei fazendo o teste, eu já achei engraçado. Já eu mesmo ri, já eu mesmo consertei. Eu falei assim, não, ela é engraçada. Será que ela... Como é que ela tava aí... Ah não, tinha acabado de chegar de nova hora, tava cansada, estava com um filho, não sei o quê. Aí eles falaram, ah, vamos refazer o teste. Aí refizeram, e eu também, eu faço uma vez errada, na segunda eu já tô mais esperta. Na <laughs> segunda vez, eu acho que tava bem melhor, e aí eles falaram assim, olha, a gente vai fazer um, se você quiser. Só que tava todo mundo lutando por esse espaço, porque queria um contrato de três anos, e eu, eu só tava pensando se eu ia gostar ou não, porque não era uma coisa que eu tinha feito. E você já tava super bem na sua carreira de modelo, tava tudo bem, não precisava trocar. Como? Eu tava bem, a única coisa é que eu tava. Meu filho estava com um ano, o Lucas, e eu estava morando em Nova York. E Naquele momento, eu hoje, pensando, eu pensei mais na situação com ele, porque eu pensei, eu preciso de uma rede de apoio para me ajudar com ele, porque modelo viaja muito. E eu fazia questão de ter o meu filho sempre a tirar cola, só que às vezes não daria. E eu comecei a achar, gente, mas e aí? Eu vou ter que botar ele num colégio? Daqui para É uma coisa que você começa a, a pensar, você tem que tomar um, um outro. É uma outra. Uh, curso de vida. não era Eu nunca pensei em deixar meu filho com ninguém, porque muitas modelos falam, ah, deixa o filho com a mãe, vai trabalhar. Eu nunca. Nunca foi uma possibilidade. Então, eu tive que. Eu, eu achei que vir para o Brasil, eu, eu iria ter um. Você ia estar quietinha mais perto do seu eu filho. Eu ia ter né? uma rede de apoio maior para ele. Hoje eu fico pensando, será que eu deveria ter vindo? mais? <laughs> foi Inês é morta, né? como dizem. Você Vocês prefere pode falar, falar isso, que as Inês vão brigar comigo. Ô, Lu, você prefere falar inglês ou em português? <laughs> Ah, eu sou brasileira, a gente prefere falar português, mas é, eu acho que inglês é uma, uma língua mais fácil. É mais fácil, né? É eu é acho mais, mais sonoro também. Eu acho que a, é, os verbos são, são mais fáceis. É porque o português é difícil, é né? Difícil. Vamos falar a verdade? É. O português é difícil? Não, eu vou... é muito difícil. E muda, é e tem reforma autográfica. tirar né? todos os, os acentos. Mônica, tiraram tem... todos os acentos depois votou <laughs> com acento, não sei não. onde. Eu não sei mais que se põe acento ou não se não põe. Tem ou não tem? Eu sento. Mônica? Eu Aham. sento. Não, gente, depende do pai da Mônica. Ele decide se tem acento ou não. Qual é a Mônica, gente? Você não acredito. falou Mônica? Amiga, eu tô com mania de chamar os outros de Mônica. Ah, oh, tá. Gente, eu quero não, tudo bem. Beijo, mas... Mas eu nem sei tudo de bem, mas, falar, mas Mônica vai ter acento dependendo do pai da Mônica. Mônica não tem, tem acento. Quem? Morca, tem o um acento complexo Ainda não tem? tem? Mas se eu o pai não quiser, se não, não tem, ponto. Eu não sei se tirou Eu Luciana. acho que eu tinha que tirar todos os acentos. Todos. Eu, eu também tenho, acho lá. que não tinha que ter acento. Aí que confunde. nem a gente faz ali no, no, no WhatsApp, ninguém bota acento e nada. Aí sempre tem os amigos chatos que botam acento é perfeitinho, né? Você fala gente eu, eu tenho o corretor, então acaba que eu escrevo tudo certinho. Eu acho que eu sou chato. A Luciana tem cara de ser sem paciência no WhatsApp. Se você mandar Nossa. um áudio com mais de 30 <laughs> segundos, ela não vai escutar. Eu não ouço. Não ouvi. Ah, eu acho que a melhor invenção que aconteceu foi aquele negócio de botar duas De acelerar. Nossa. Mas tem gente fala tão rápido. Do tá. do que a pessoa Mas, então, fala. nem precisa falar mais ah. tá falando chato gente que fala demais deixa falando de sozinho né não eu não consigo meu meu, meu assim meu minha né é curtíssima, não tem? 30, 30 segundos volta, A minha é attention minha também é muito curta não Não, é? não, não, não consigo. A pessoa fica falando. Áudio de mais de, de dois minutos? Dois minutos? Dois, tem gente aqui na Tchango que manda, né? Mas, mas vocês estão falando isso e estão fazendo certinho de mandar áudios pequenos ou vocês são hipócritas e mandam áudios longos também? Eu acho que eu mando áudio longo. <laughs> não mando? Estão dizendo que eu não mando. Não eu prefiro que me mandem vários curtos do que um segundo. Eu prefiro lindo. que eu não me mande nada, porque eu não quero nem saber o que estão que falando, porque eu tô pensando, Foda de saco Foda-se. Eu acho que tem que ter educação na internet, entendeu? Não tipo me assim. manda nada, porque E tá se, te chato. Ligam, se te ligam sem avisar? Não, não dá para ligar também, né? Ligar é mais chato. E você pensa, a pessoa tá ligando. Não dá pra falar com você, então. Não pode mandar não, mensagem. você manda oi. para mim, você quer falar comigo, você manda oi. E eu juro que eu mando. Eu não sou daquelas pessoas que, que não respondo. Eu respondo normalmente rapidinho. Só que uma conversa Mas você gosta de uma prática. coisa mais rápida. tipo não, assim. Oi, conversa... eu respondo na hora. Normalmente eu não fico muito tempo. É melhor a pessoa falar oi e o que, que ela quer. Não é, Aí fala, oi, você lê exatamente. e você já vê se você quer responder ou não. Exatamente. Né? Oi, o que, que a pessoa quer você já vê se você vai é. fazer a, ou não. Só a Luciana aqui, ó, vendo, é... vendo a notificação. Oi, ela esperando a pessoa falar o que, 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 que ela não, quer. Não, eu não tenho nem notificação, meu WhatsApp nem, nem notifica, não tem nada. Não, isso aqui me lembrou muito de uma coisa que eu vi surgindo recentemente, que é o Jimenez exausta. Nossa, eu tô sempre exausta. Hoje ainda não tô. <laughs> Explica pra gente o que é esse Jimenez exausto. Eu acho que tá todo mundo exausto, só que ninguém fala. Tem horas que você só não aguenta. Eu tô mais. exausta. E eu, eu, eu tenho 22 anos. Eu tô cansada de ser enganada. Tô preocupada não não é. com o futuro. Então, e eu acho que essa exaustão é uma coisa assim: o mundo é muito mais. Não é só física, é a intensidade das coisas. As coisas estão muito intensas. Então, realmente, a gente fica exausto de várias coisas. Cansado de gente chata, cansado de, de ter que se controlar o tempo inteiro cansada do trânsito, cansada às vezes da academia, cansada de tentar recuperar o tempo perdido da pandemia. Muita informação. Não dá um, às vezes a cabeça parece que dá um, assim a gente fica exausta você mentalmente. Você se sente sugada às vezes. Então, é exausta. Você tampa o umbigo? Não. Não, você eu, falou que você é da falaram, ciência. Já me falaram que tinha que tampar o umbigo A moto de um umbigo é. tampado não é por sua causa, é porque é. pelo dia é mesmo. Por, é por é, mim. Eu só não gosto que bata a mão. é. Tipo, se eu vou fazer massagem, eu não gosto que bote a mão na minha barriga, é uma coisa que eu nunca gostei, engraçado. Eu né? não gosto de massagem de mulher, de mão de mulher, sabia? Que é isso? Ah, eu, gosto eu acho mão muito forte. pequenininha, acho que parece mão de criança. Não, dá vai, eu vou te dar a Ana, que faz... Aliás, pode marcar a massagem pra mim? Marca a Ana também. Marca a Ana pra Ana mim a massagem. Não consigo nem pra mim, que a gente tá chorando. Não, Ana, a gente faz isso. A Ana faz uma mão pesada, amor, pesada. Ai, uma não gosto. É. Você não falou que gosta de mão pesada? É, não tô entendendo. Não, eu não gosto de mãozinha pequena. É. Mas tem que ser grande a mão, é isso? Tem que ser mãozona. <laughs> não falo nada, não. Tem que ser mãozona, Luciana. Você que perguntou. É, eu também gosto de mão grande. Vamos falar de viagem? Gente, massagem já tá ótima pra mim. Você vai falar de massagem? Eu amo massagem. Não, ele que faz, o o mim. Namorado faz massagem? Então, eu sou um pouco egoísta acho no relacionamento. Assim. Mas é porque eu não sei fazer massagem, eu fico é com possível. dor quando eu começo. Penda a a desse jeito para você fazer massagem, falou, garota. Aí ele só vai faz falar, por favor, massagem, várias coisas. Eu acho que tá ele faz. Você, você tá namorando? Eu tô. Tá, tá, tá apaixonada? Tá feliz? Como? Eu tô, tô assim? feliz, eu tô bem. É, a gente já tá junto há mais de um ano, tem um gatinho gente boa e. Ele faz bem, a gente se diverte. Ele, ele, é, ele é mais calmo do que eu, talvez. Mais é. Também. É mudo, o meu é eu ótimo porque eu falo sozinha. Eu falo e morre ali a conversa. Eu me identifico. Ele é o que, Mudo? Ele não fala nada. Ai, que delícia um homem assim. Que dia não fazem mais. O meu é bem mais calado, ele tá me ensinando. Porque é eu tenho também. dois ouvidos e uma boca. É, é, eu tá tô mal. aprendendo isso com ele, isso é, é legal. Então. Porque eu falo pra caralho. Eu também Ui. falo bastante. Apesar que a gente fala tanto, a pessoa não responde, você acaba parando de falar, né? Não, mas a gente eu já, você, aprendendo. No WhatsApp, você não responde, vai. Eu tô aprendendo. Eu tô oito de volta. Mas o Renato ele é mais quietão. Do que eu, mas é, mas é, vai bem, eu gosto dele, eu tô me divertindo e, e gosto bastante dele. Que demais. Gente, eu quero fazer uma pausinha só pra pedir pra vocês que estão aí em casa mandarem perguntas no chat, que já a já é, a gente, vai, tá, aqui, a gente vai ler tudo, tá bom? Podem mandar. Beijão. Daqui cinco minutos a gente lê? Fechado. o que, é que seu namorado faz, a outra curiosa? Meu namorado é ator, que nem eu. Eu, eu, eu conheci ele gravando uma série na Record. Você é Cara, a gente não é muito. Eu, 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 eu também não sou. Não, eu acho que eu sempre fui aqui odiar. Você falar namorar. a gente, não é muito? A gente eu não A tô... gente não é muito Ah, ciúme. eu amo o casal que já fala, tipo não? assim, não? no, no a gente, plural. A e gente... a gente fala muito sobre isso. Tipo assim, quando rola, a gente conversa. Cara, eu senti ciúmes disso aqui. Nossa, é muito moderna, adora, juventude. A gente é muito madura, eu nunca tive um relacionamento saudável assim. Não é que você todos fala. os homens de, de, dessa minha geração são assim. É que, tipo, esse que eu. Esse homem sabe conversar. Sim. É um dos poucos, poucos do mundo. Mas quem tem certeza? Que chega com essa informação, eu tô com ciúmes. Ele ou você? Já aconteceu dos dois jeitos. Mas, na verdade, ele chega primeiro meio putinho, dando um. um sabe? Tipo, meio se protegendo. Agora estamos falando a verdade. Tá, agora você me arrancou. Ele agora che... começou. <laughs> ele agora. Chega, ele chega um pouco na defensiva, eu sinto, de. Ah, que não sei o quê, eu não tô gostando daqui não. Passivo meio cima, assim, ou... entendeu? É, tipo, Só que ele é um lorde, é, então sim. ele fazer isso eu já fico, eita. Calma. Isso é o máximo que ele chega também. Isso é ele gritando e sendo escroto. Sim. Sabe? Tipo assim, eu não tô gostando daqui não. E não na minha cara. Aí eu vou falar... Tá, por quê? Que que e aí a gente tem um espaço para conversar e Sim. resolver as coisas. Diferente de todos os outros que eu oh, já não Que legal. Mas é. você, você acha que você é que manda no relacionamento ou não? Os dois mandam? Eu acho que eu tô sempre certa. Ah. Mas os dois mandam. Ele depois vê que eu tô certa e aí a gente ele vai mas no Você tá sempre certa? Eu, eu, acho eu acho que eu... sempre tem um que manda, gente. Ah, cara... Será? É que Eu acho. Mulheres eu, sabem eu... lidar mais com, com coisas de sentimento. Isso é muito, muito normal para mim. Eu sei lidar, eu sei expressar. E os homens têm muita dificuldade. E é isso que eu vejo nos meus relacionamentos. Você Sim. já deve ter lidado muito com isso também. É, eu, eu, eu sempre... Eu acho que eu, eu me segurava muito para não falar as coisas. Porque eu não quero... Mas hoje em dia eu, eu tento chegar e falar mais. Chegar a... Você é ciumenta? Eu sou bastante. Você é que signo? <laughs> hum, eu sou escorpiana. Ah! Eu adoro, minha mãe é escorpiana, então eu sei muito bem O meu ascendente bem. é escorpião, então Eu é. sou pisciana, é água é danada, Ah, é meu namorado é danada. pisciano também É? é e uh. meu filho também, o Lorenzo Ai, O Lucas e a Taulina Ai, tudo ótimo também, é. meu ascendente ator. Nossa, a galera é boa do é, Cid. Gostei. De boa. Mas eu sou ciumenta, mas também tô aprendendo a controlar isso. Porque o ciúme faz mal e é uma coisa faz. sua. Mas você mas... guarda para você o ciúme ou é aquela ciumenta que, tipo, empurra da escada? Não, eu, eu, eu hoje em dia eu guardo. Mas não faz bem também guardar. Né? Não, eu acho faz que. Bem, mas tem não tem, não tem que jeito, Vai falar o quê? Tem que Cara, falar com psicólogo. Que tem, que tem que falar psicólogo. Tem que falar com psicólogo. Desabaf, fala pra, desabafar psicólogo. na cabeça dele, Mônica e tal. Então, mas é uma sensação. O ciúmes é uma sensação natural. Outro dia eu tava falando isso porque eu, eu tô eu adotei uma outra gatinha eu tenho uma gata em casa e a outra Não. gata mais velha ficou revoltada pegando ela ser adotada também então você vê que é um, é um sentimento muito comum até na natureza só que é difícil a gente tem ciúmes e, e, e realmente tem a ver com insegurança com medo de se perder mas eu eu sou eu sou assim naturalmente eu acho que eu era mais hoje em dia eu consigo um, observar e tentar acolher esse sentimento sem ficar muito é, vamos dizer assim sem, sem me envolver muito com o próprio sentimento. Mas eu, eu sou uma pessoa que eu, eu sou bastante ciumenta. É uma coisa que, com, com todas as pessoas que eu gosto. e, Mas eu guardo muito. Eu guardo, não. Eu tento relevar, eu tento respirar, tentar. Porque, na realidade, eu acho que todos os sentimentos, eles vêm que nem uma onda, assim. Você sente na hora. Se você conseguir segurar um pouco e respirar e Acaba passando, mas eu, quando eu fico brava, é difícil também. Sim. Mas eu, eu consigo, hoje em dia. Eu acho que eu faço mais mal para mim do que para o outro, porque é um sentimento ruim para você. Então, eu tento, é, de alguma forma controlar, amadurecer, ver se tem razão <laughs> e... mas eu, eu de vez em quando eu sofro chega nossa é eu, eu já me senti mal assim meu namorado é ator né nossa. aí ele tem que viajar com uma galera Não. às vezes para gravar e eu já vivi isso também e eu sei como é isso entendeu como é que é, então? eu tá conheci galera... ele eu conheci ele numa dessas viagens para gravar uma série entendeu então. então eu sei que vários namoros dessa série que eu gravei acabaram no meio dessa enfim de tudo isso então eu sei muito bem e o que eu tento pensar quando vem esses ciúmes é: eu, eu tenho algum motivo, tipo assim, ele já me deu algum motivo para ser insegura? Ele, Luan, Sim. hoje? Ou eu tô pegando coisas que eu vivi em Sim. outros relacionamentos, Sim. que eu já fui. No meu primeiro namoro eu já descobri já que é tomou secor, um namoro. Chifre. Muitos, muitos. E, e nunca. E revidei, foi maravilhoso. <laughs> foi uma revanche. É feminista é o lado escorpiano que adora vingativa tá vendo mas eu acho que é, é sobre a gente isso é uma boa observar técnica. o de agora e ó, oh, isso aqui é do, do João não é do Luan, não mas isso tem coisas é que acontecem e que mesmo que não que, que dá ciúmes que dá tipo normal que é uma coisa que mesmo que você não tenha não é sobre traição somente é mais sobre insegurança do que sobre traição é. porque sim não é sobre ah o cara está pegando outra que ninguém, todo mundo aqui tá porque quer, né? Se, né? É. Eu acho que é muito mais sobre, é, eu não sei, é uma coisa de domínio. Você quer a pessoa para você, só que às vezes eu falo assim, mas se fosse eu, também poderia estar tá fazendo, tava tudo certo. Sim. Tipo assim, ah, vai, a pessoa, vou, vou inventar um, um assunto, o teu namorado tá, tá na balada, 5 horas da manhã, com as meninas. Uma coisa você não vai gostar. Aquilo ali é, de, aí é desnecessário. é quebrar e, a casa. Isso, mas aí, aí mas isso, é é importantíssimo. Importantíssimo. Gente. isso é importantíssimo. Isso é importantíssimo. Ele não pode ir na festa. Não ele, Não, ele deve total, mas Não. ele vai ficar. Eu, eu imaginei cinco da manhã com, com as meninas. Ah, é, mas vai estar tá lá. Que com as... Ah, tá. Ele vai estar tá até cinco da manhã uh -huh. com, com todo mundo da festa. Vai. Não, tudo bem. A gente faz isso. É tranquilo uh -huh. pra é, mim. então. Isso, mas é, isso Isso é um não ciúmes, vai. Não, isso é tranquilo pra mim. Ele já, sei lá, teve uma festa que eu, que eu fui sem ele, ele já ficou, ah, eu achei que você tinha Aí. feito algo na cabeça dele. Não, mas fez quê? não quer dizer que você vai fazer a gente nada. tem vozinhas que é vão isso. falar merdas e nos sabotar o tempo inteiro. Isso vai acontecer. O que você tem que é falar, caraca, eu, eu quero deixar de ir numa festa, então eu não posso deixar é ele é. E se ele for pra me trair, vai me trair aqui, ó, atrás dessa cadeira. Não, mas, mas eu não, eu não acho que é sobre traição. Você. Eu acho que esse negócio de festa é que você queria estar tá junto. Eu acho que é muito mais sobre você tá. Tá querendo estar tá junto do que, de repente, você falar assim, nossa, eu não tava lá. Então eu acho que é um. Não, é o fomo. Eu acho que. É, é medo de perder talvez. mesmo alguma é. coisa. É. Mas eu entendo. É a mesma coisa que você falou. Como eu também quero fazer as minhas coisas, você não pode pedir para a pessoa não fazer. Então você tem que lidar com, com a situação. Você, agora tudo também tem limite, né? Calma. É um porque cabo de guerra. É tudo. Mesmo. Eu acho que tudo é assim. Quanto você vai. É, tem coisas que você só não faz que você tem que dar uma pensadinha no outro é. Você se coloca. Tem coisas que eu, pra mim não é ter ciúmes, é não aceitar desrespeito. Sim. Pra mim é muito diferente isso. No meu segundo namoro eu já falava assim: não, isso aqui eu não fui ciumento. Eu só não aço. Ele tava tipo se esfregando ah, numa menina. Dá. Aí não dá. Tipo se esfregando. Era assim. namorando com você? É. Não, aí não dá. Festa, mas, mas qual tipo a desculpa? Assim, Ai, nós somos se muito esfr... amigos. Mas Ela era. exatamente. Era tipo assim. Ah, era uma brincadeira muito de amigos. Ah, mas entendi. sabe, muito, muito. Ah. E aí eu falei: não, olha. Qual era que, o signo você dele? sabe que eu não sou ciumenta, mas isso aqui é não aceitar desrespeito, eu não é não crise de ciúmes. Não. E aí a gente tem que saber. Sim. Falar assim: eu não estou sendo ciumenta, eu só não aceito o desrespeito. Você está me desrespeitando É, Exato, eu acho que eu concordo. Eu acho que é isso. E, e, e também as meninas são um pouco folgadas, né? O homem bonito, o povo é meio. Vamos falar sobre não, isso. Não, meu problema são os gays. Ah. Meu problema são os gays. O meu namorado é o tipo dos gays. Ah, é. Mônica, é. não, peraí. Cadê a foto, Mônica? Meu namorado Mônica é o tipo... Lucas. Mônica, é. mostra pra ela. É o um gato é namorado é muito dela, né? É ele, ele é bem másculo, visualmente Só que ele é um amor, eu sou sensível sou igual você, eu preciso... poemas, Tá falando de alguém, é, eu preciso, é, eu preciso ver a pessoa pra cara. Amor, olha aqui que eu vou te mostrar pra Luciana de Ele é um fofo. Como é o nome dele? Lucas. Luan. Sabia que era com ele. Eu vou te mostrar. Ele é muito tipo dos gays. Então eu fui num festival ah, que mas só tinha é gays. tipo é que é tipo dos. Gays, os bonitos, do tipo Ai, não. gente, fala ninguém, eu tô não, solteira. Mas fala <laughs> não tem ninguém pra apresentar, não, Lu? Putz, vou pensar, vou pensar. Ah, ia ser tudo, você ser minha cafetina. É, eu não conheço muita gente, você acredita? Jura? Não tenho, assim. A gente tem viu? uns amigos em comum. A gente tinha pensar. que sair juntos, ia ser tudo, Não imagine. é? Ah, Olha. Deixa eu ver. Eu acho ele, é ele né? muitos tipos dos gays. Fala sério. Eu acho que ele é o tipo universal. Tá. Deixa eu ver se ele é o tipo dos gays. Eu acho que ele é o tipo. As gays dão em cima As dele. Para, é, Eu fui num festival em BH. Zinha, né? Eu nunca dei em cima dele, tá? Então, é que o Luan, ele tem essa cara de homão e corpo oh, de homão, é mas é, ver é, ver é muito assim. difícil. E ele é fofo. Ele é fofo, é. Ele, é fofo é, é é, ele é muito simpático. Ele é muito fofo, ele é inteligente, de poemas, ele é super sensível. É porque ele fala olhando no seu olho. E isso é difícil. Nossa, esse olho azul é dele, é isso? Não, é meu. Ah, seu. O olho azul é meu, no caso. Então, eu acho assim. Ela deixou aqui. É, eu falei, nossa, eu Eu acho assim, é, os gays gostam. Eu nunca de homens bonitos. Ele é bonito, vai todo mundo gostar. Mas né? eu acho que tem essa coisa da, de ser muito viril e, ao mesmo tempo, muito sensível. Tem. É. Eu prefiro homens. Um tá homem entendendo? Eu, é. É. E aí, é. os gays estão sabendo escolher. Não. As A mulheres gay. Que eu eu gostam. Mas tem subos dos gays? Você acha que ele vai. Não, eu tô dizendo que. Eu falei você aqui, brincando que o meu problema. É. Não! Você prefere ser traído com uma, uma mulher com ou com um gay? É uma boa pergunta. Você preferia ser traído com homem ou com uma mulher? Olha Com nenhum, nela. cara. Com um homem, porque aí o problema não ia ser com ela, eu ia ser com isso. ele. Eu claro ia falar que não, isso. Não. Se ele pegasse outro, eu falasse, ah, então o problema não é comigo. É, como eu sou machista, será que eu sou machista? Não, eu não acho que, tipo assim, se você for traído, o problema é com você. Mas nesse caso, você. Nunca pode, é problema com você. você né? Exatamente, mas você pode pensar, hum, mas peraí, ele tá querendo uma coisa que eu não posso oferecer. É, é verdade. Então... Não é que ele tá querendo outra. <laughs> olha, olha, olha a gente eu se seguro, é, que horror. Olha, vários já trocaram as gatas por mim e eles aí, amaram. Luan, é... não assista essa coisa. eles amaram, tá? mais voltaram. Lu, não é. assista essa live. É Once you go black, you never go back. Abafa Abafa, menina. Ai, eu tô amando a Luciana aqui com a gente. Mas, mas agora que a gente, ah, a gente pode ler o chat, Sofia, um pouquinho? Não, não, vamos continuar conversando. Vamos lá. A Ana Lu perguntou: "Lu, você você voltaria a morar fora do Brasil?" Dependendo se eu tivesse um alguma coisa que eu gostasse de fazer algum trabalho que que me assim, me instigasse, voltaria. Então, sabe o que eu lembrei? Que você falou numa entrevista que negou um Aff. convite de trabalhar na ABC. Ah, é eu lembro disso. Que é uma emissora internacional. O Good Morning America. Aff. Não era isso? O que, que houve, Mônica? Mônica? Conta pra gente. Ah, burra, né? É, não fui. Eu só, só tava com meu filho pequeno, tava casada. E eu achei. Sei lá, eu acabei não indo. A ABC é a maior emissora do mundo, porque é a Disney. E eu só não fui, nossa. Até hoje, falei. Você ia, de estar, ia apresentar com a Opi Goldberg, uh -huh, não era? Uh -huh. Eu lembro disso. É, chama-se The View, é o programa de mais é, tempo na ABC. Era com a Opi Goldberg, com a Barbara a Walters, era uma galera legal. Eu cheguei a apresentar um. Sim, aí, você apresentou um, é, na verdade. Aí eles pediram pra eu, pra eu ficar e eu. Eu, na hora, eu pesei eu muito a vontade do meu, do meu filho mais velho. Hum. Ele não queria se mudar para Nova York. E eu, eu era casada, tava com um filho menor também. E eu, não, eu, acho, eu, eu não consegui ver ali aquele momento é, como eu faria. Hoje eu me arrependo, deveria ter ido. Não sei como, eu deveria ter <laughs> Filho ido. Filho, vem. Ô, Lu, você gravou lá, você gravou um programa. <laughs> o clima de uma emissora americana é diferente da do, do brasileiro? Como é que ah, é isso? Ah, então, eles... Engraçado, eles ficaram... Eles eram muito nervosos, assim, essa questão do ao vivo. E eu tava muito calma, até porque eu já tô bem acostumada. Você tava lá, não? É, tipo... Mas eles eram bastante, assim, vamos dizer assim, nervosos pra começar o programa. E muita gente, assim, perfeito. O negócio corre... É, Muitas pessoas, o que a gente faz com cinco pessoas, eles fazem com 30, 40. Então, é muito... É, atenção é, aos detalhes? É, não sei. A gente também tem. Mas é, eu acho que uma pessoa só faz uma coisa. Então, uma pessoa só vem para botar esse copinho aqui. A outra vem para limpar o copinho. A outra vem... Então, eu acho que no Brasil a gente faz com menos e faz mais, sabe? Eu, eu acho que o brasileiro trabalha com coração mais. Lá é uma coisa meio by the book, sabe? Aquela coisa uhum. muito aprendida na faculdade. Não que eles não sejam perfeitos, mas eu acho que é muito mais é o que você falou. Cada pessoa tem uma função aqui no Brasil a gente acaba se virando e fazendo tudo todo mundo todo mundo cada um é. faz um negócio e todo mundo se ajuda sim. e o calor brasileiro você acha que muda ah é, americano sim americano é, é muito mais o engraçado o americano ele fala muito bem sobre a própria vida né a gente assiste as pessoas falando eles já nascem preparados para explicar e, e e tudo muito mas eu acho que é, é muito daqui para fora eles não são é, os americanos eles são muito. É, como é que eu vou dizer isso? Não é um povo verdadeiro, sabe? Eu acho que eles são com os amigos, mas assim no dia a dia. Eles, Bem gestado, né? Não, eles são programados para ser friendly, amigáveis e falar e se expressar. Então. É, eles, eles são programados para isso no colégio. É um excesso de educação. Aqui a gente é um vai na má educação de... e no carisma e tá tudo bem. É isso. Eu acho que o, o americano ele, ele é, ele aprende a ser um, assim, um showman quando nasce. Os americanos falam muito bem, eles se expressam muito bem, mas isso não quer dizer que eles sejam seus amigos. Eu acho que você fazer amizade verdadeira é, nos Estados Unidos é, é tão. É, é, é mais difícil até assim, do que no Brasil. Eu acho que no Brasil as pessoas te acolhem mais, uma coisa mais. Tem um de calor, verdade. né, brasileiro, é, outro brasileiro. dia. Nossa, o Brasil você vai no seu, onde céu e de repente você, você, tá, você vai pro Nordeste, pra uma praia, de repente você tá dentro da casa da pessoa, vem, Exato. Quem é... quer comer dia... um negócio lá em casa, oi? Outro dia eu peguei um ônibus, e aí eu parei seis horas da manhã no Rio, e aí eu fui pegar o Uber no, no posto, que Lu, era seis horas da manhã, e os frentistas já estavam brincando Babado. com o outro, entendeu? Bateram com a vassoura no Pode outro, uma felicidade, eu falei, gente, é só aqui no Brasil, porque tipo assim, isso faz o negócio girar. Tipo, pra gente, a gente acostumou com isso. É, e traz prazer, um... é? Eu acho que. Eu acho que eu ia ficar meio com o coração vazio fora. E você morou fora há muito tempo. Qual foi o lugar que você mais amou de morar? Ah, olha, eu acho que Nova York. Nova, York é... Nova York. Não tem como se sentir em casa é, lá. Nova né? York é demais. Eu amo aquele lugar. Eu acho que Nova York. Eu não sei, é, é, é muito louco. Você chega em casa, tanta coisa aconteceu, que você fala, gente, foi um dia só. Nova York é cheia de possibilidades, as pessoas têm. É, opções e sonhos e, e não tem acho que o brasileiro tem um, um pouquinho de problema com a autoestima porque as coisas são muito difíceis para gente acredito que até é tudo é uma luta aqui para a gente conseguir fazer as coisas o brasileiro é um povo é, sofrido mesmo é, e nos Estados Unidos eu acho que eles têm uma autoestima maior eles eles nascem eles acreditam que eles podem então é o capitalismo nos o American Way of Life é muito, é muito presente ali, Eles não têm ali, né? esse problema com o capitalismo. Eles não têm. Eles acreditam que eles podem. Então, as opções são enormes. Porque eles estão na terra das possibilidades, é, né? Então, então, não tem como eles não é, prosperar A educação ali, ali funciona, funciona, né? Se você né? não fizer aqui. o negócio direito, não prospera. Não, eles pensam isso. Não tem como eu não prosperar é aqui. Então, eles estão... E, e eu acho que o sistema de trabalho também lá é, é menos complexo que o daqui, sabe? Então, se você não for bom, você só vai pra rua. Sim. É uma coisa simples assim. Não tem... Não tem mimimi, não é bom, vai, a próxima pessoa chega. Aqui tem todo um outro tipo de situação, outro tipo de e aí eu acho que vai moldando a personalidade das pessoas, talvez diferente, sabe? Nos Estados Unidos a pessoa quer ser o melhor, quer fazer o direito, porque se ela não for, ela vai dançar e outra pessoa vai chegar no lugar. E Sim. lá é, é simples assim, Nos Estados Unidos não tem o menor problema. Se não está bom, troca, não está bom, troca, eles não são apegados brasileiro muito mais apegado, você acaba ficando com uma pessoa talvez num trabalho que não seja tão bom, mas você gosta. Tem aquela ah, coisa, é. né? Você fica assim, Ah, ah agora? eu gosto dele, ah, não sei o quê. Ah, mas ah, é amiga também... da minha mãe. Ah, é, então, eu aí pega família, coisa. emprega a hum. família, aí também não pode mandar embora, aquela É coisa. que vai pro coração, né? Sai do prático ali. Então, o americano não tem isso. O americano é, é trabalho, é trabalho, é trabalho, pessoa física, pessoa física. Eles são muito claros em relação a isso. O que eu acho talvez até mais saudável se você for pensar, porque a gente acaba sofrendo por uma coisa que é PJ, que é que eu digo assim, e leva por um brinco, pro pessoal. Se... É. Então, quando misturam as coisas, é uma coisa que isso eu não me acostumo muito no Brasil. É interessante, as pessoas misturam as coisas. Então, elas, elas têm uma linha aqui. Isso aqui é trabalho, isso aqui é, é vida pessoal. A pessoa invade a vida pessoal. Não, gente, calma, isso é só trabalho, a gente não está falando de você como pessoa. E se eu não gostar do seu trabalho, não é normalmente, não é uma coisa que é. Pessoal. Você só pode não gostar da pessoa como trabalha. Então, as pessoas aqui no Brasil, elas levam pro lado pessoal. Você, é, até no, nos tabloides americanos, você vê que é uma outra. Eles lidam de outra forma com as coisas é, que saem do que nem é Brasil. Nada, eles não né? falam Eles não falam, eles falam assim. Nossa, de... brasileiro fica muito mordido. Mônica. É... Você fica mordida quando sai alguma coisa nossa, sua? Nossa, se eu ficasse mordida, eu já tinha morrido. Nossa, já <laughs> falaram tanta coisa de mim. Eu fico mordida é, com algumas coisas que são bem... Específicas, assim? É, mas aí começa é, é, é gente, a gente do mal falando de mim. Então, é isso eu não gosto. É, de novo, quando passa daquela linha pessoa jurídica, pessoa física, também é ruim, sabe? A pessoa entra num, num nicho que, não, que não não pertence a ele. Força uma intimidade, algo assim? Não, fala mal mesmo. Vai é falar ah. dos meus filhos, ou falar de coisas que eu não tenha feito, ou me xingam. Coisa que eu nunca fiz, sabe? Então, aí ninguém gosta. Mas... Eu, Como você lidou com isso? assim? Por muitos anos, 19 anos, eu nunca falei nada. É, você acabou de falar que você começou a falar agora um Sim, pouco agora, na internet? Tipo, nunca falei nada. Eu só deixava passar. Nossa. e, e Muito pessoas... resiliente você, né? Muito. Nossa, muito. Assim, se eu for pensar muito. Só que não quer dizer que eu, que eu não sentia. Eu só não falava. Eu sentia muito. Eu já sentei no chão e chorei por coisas que aconteceram comigo. Tem a imagem eu chorando no chão. Porque é horrível as pessoas. E é uma coisa que eu tomo muito cuidado. Eu tenho um cuidado absurdo de não falar de ninguém. E eu nunca falei, por isso que eu fico revoltado falei, gente, eu tenho o um microfone na mão há 22 anos, ao vivo, eu posso falar o que eu quiser. Eu tomo cuidado para não falar mal de ninguém, porque a pessoa, eu não quero magoar ninguém, entendeu? Então eu acho que as pessoas que fazem isso, meu, menos, né? Só, o microfone é uma arma, você não tem o direito de... de entrar na vida pessoal de alguém eu tenho muito respeito pelo veículo porque é, não sou eu Luciana de Mendes, eu não estou assim com gritando é um veículo que, que eu acho que a gente precisa exercer com respeito por isso que eu não falo de política por isso que eu não falo da minha religião eu não falo eu não falo porque isso eu estou ali como um porta voz para um monte de gente então uhum. eu, eu me acho assim meio que isenta e eu nunca falaria mal de alguém a não sei uma coisa assim né estuprador matador de criança aí a gente desce a lenha mesmo mas fora isso eu, eu não falo. Mas eu me isentei muito tempo. Eu acho. Não sei se isso foi bom ou ruim. Porque as pessoas talvez achassem que eu não estava sentindo o que elas estavam falando. E. E não, e eu sinto bastante, eu sou bastante sensível. Mas quando você fala que as pessoas é mais a mídia ou gente de internet? A gente pessoa... não vai falar a mídia porque não é a mídia, é alguém. Né? Jornalista, é alguém jornalista, alguém filho que né, está ali. Você sente que... que tinha alguém que tinha implicância com você? Você fala assim, Nossa, essa eu pessoa foi. Eu vou falou falar o um nome, mas tem. Tem algumas pessoas que, que implicam comigo do nada, assim. E não é, eu, não é necessariamente um jornalista ou tal, mas sempre tem uma pessoa ou outra que só resolve, assim, nem que eu nem conheço, sabe? normalmente eu não sou de me abalar muito. Agora, algumas vezes eu, eu processei e ganhei. As vezes que eu processei, as pessoas eu ganhei. Ah, tem que processar mesmo. <laughs> eu não sou de processar muito, mas às vezes que eu processei, <laughs> eu ganhei. Entendeu? É, porque é, era, tipo, na, do nada a pessoa fala uma coisa que não tem nada a ver. E se eu peço, assim, olha, eu não gostei, pede desculpa, a pessoa não pede, porque se de repente... Eu até dou assim, o, a gente fala em inglês o benefit of the doubt. Talvez a pessoa tenha falado sem querer. Gente, enfim... Uhum. É Se a pessoa pedir desculpa, ok. Mas a pessoa continua falando, aí, né, aí, aí realmente está querendo. Mas eu, eu pago para não me encher o saco, viu? Eu prefiro normalmente não fazer nada, mas é que às vezes a pessoa precisa ser parada. É, já que você falou nisso, né? De mídia inventando coisas, a, o hate, né? Que a gente fala muito agora na internet, mas sempre, exi sempre existiu, né? E você vivenciou uma coisa que hoje mesmo. A mídia não ia deixar de ser machista e inventar mil coisas em cima e falar mil coisas. E como você disse que ficou tão calada por tanto Sim. tempo, né? Por exemplo, a gravidez do, do, Lucas. do Lucas, né? Que foi um caso super exposto Sim. e que falaram diversas coisas sobre Sim. você. Como foi viver isso naquela época em que nem se falava tanto de feminismo e você nem talvez tinha tanta voz? Nossa, eu apanhei muito. Mas foram assim, mais de 500 capas de jornais uma coisa absurda. Eu apanhei muito e eu não falei nada. Eu acho que se acontecesse de novo, talvez eu fizesse a mesma coisa, mas hoje, hoje, eu acho que se eu tivesse um pouco mais de inteligência emocional, que naquela época eu só me fechei, porque eu não queria. Eu achava que quanto mais eu falasse das coisas, ia piorar. Mas pensa, se eu fosse um pouquinho mais é, sagaz, talvez eu fizesse o seguinte: ia chorar na internet, aí no dia seguinte não ia ter mais nada, porque a ia ter coragem de falar. Mas eu não fazia, eu só não falava. Eu não falava e eu ficava quieta, eu entubava, ficava ouvindo aquilo, eu só queria proteger meu filho, eu não queria falar, eu queria que aquilo acabasse. E eu achava que. Eu tomei uma posição parecida com a posição do pai do meu filho, o Mickey, eu tive que me inspirar em alguém. E ele realmente foi a pessoa mais famosa que eu conheci naquela época. Eu já conheci alguns, mas ele realmente é de uma fama absurda. E, e ele não respondia o Mika é uma pessoa que ele não responde você pode falar o que você quiser ele só não responde e eu, e eu entrei nessa eu, eu peguei essa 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 linha eu achava que se eu não respondesse, ia acabar mais rápido realmente na Inglaterra isso funciona porque se você uhum. re, retrucar amanhã você tá na capa de outro jornal e você retruca e tá, é o que eles querem só que aquilo acaba aquilo incomoda se não fala nada talvez se fosse hoje talvez eu pudesse se eu aparecesse chorando falando machismo porque eu também estava lá tinha namorado lá, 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 talvez melhorasse mas eu só não sei porque eu só fiquei quieta. Ah, mas deu certo. Você eu, tá linda, tá... a lore japonesa aqui, ah, entendeu? Só fiquei quieta, é, é isso, Exatamente. Japonesa um pouquinho. Eu só fiquei quieta mesmo. Não sei também se vai ficar. E as pessoas te ligam, você quer dar o seu lado? É só. foi não, não queria nem ter ouvido nenhum lado. Não quero dar o meu, não quero que ele deu dele. Não tem lado. Eu não quero falar da minha vida pessoal, pessoal. Na, na internet. Tá tudo errado. Tô lendo um negócio aqui, tá tudo errado. <laughs> As pessoas falaram que eu fiquei grávida 18 meses, o povo nem faz conta. Então, tipo, é tudo errado. As pessoas, na hora da fofoca, elas nem se preocupem, ver o tempo da gravidez. A pessoa fica grávida só 10 meses, filha. São 40 semanas no máximo Não dá pra você ficar grávida 3 anos. Eles querem não... é o clickbait ali, né? A pessoa nem. A, a, olha, a pessoa que fala mentira, ela nem se importa em checar. Tem coisas óbvias que você vai falar, faça a conta, pelo menos, né? Mas as pessoas, ela, eu acho que a, a vontade de falar. Porcaria é mais rápida e é mais, mais forte do que você checar a fonte, que é tão mais fácil você ligar e perguntar. <laughs> é verdade. E na época, além de falar em mil coisas, portas se fecharam para você no âmbito de trabalho, assim? Olha, se fecharam porque eu não queria fazer nada que, que não fosse. É... Vamos, vamos dizer assim, eu não queria fazer nada que fosse por causa do, do Mick Jagger, pai do hum. meu filho. Então, acabou que me limitou bastante, porque tudo era para falar do Mick Jagger, tudo tinha música do Mick Jagger, tudo era. Eu falava, gente, então, não. <laughs> então, acabava que as pessoas. Eu fui bem cortado porque as, as pessoas tinham essa vontade de saber. E eu só não ia falar e não falo e não vou falar nunca. O cara é meu amigo, pai do meu filho, não vou falar nunca. E as pessoas se revoltavam. Então, era comercial que tinha música dos Rolling Stones, eu não ia fazer. Aí, a capa da revista, se eu não falasse do Mick, não ia fazer. Aí, outra capa. Então. Eu acho que eu fui um pouco boicotada é, por não, não falar do pai do meu filho. E eu só não ia falar e não vou falar e pronto. Mas isso, isso para mim, só mostra o óbvio que é que você não queria nada ali ah. e seu pulso firme né, nessa história é, você não, poderia as pessoas, eu poderia me dar bem né Sim. fazer é, vender, poderia, você poderia escrever, um, isso livro, não, você poderia escrever não, um livro vender dinheiro existia não existia outro dinheiro. caminho e nossa. eu acho que você se calar justamente mostra o seu zero interesse ali Sim. mas então mas as pessoas ficam com raiva nossa me ofereceram muito dinheiro para falar eu nunca não... e olha que teve uma época que eu tava passando perrengue mas eu nunca <laughs> não você já passou perrengue Luciana então, por que as pessoas acham que eu nasci rica? é porque eu acho que você tem uma coisa de perua. É que maravilhoso! Brilhoso, né? É maravilhoso, Anéis, brilhando. É, é claro, é, Nossa, Eu já passei perrengue, óbvio, todo mundo já passou perrengue. É. Eu, quando meu filho Lucas nasceu, inclusive, todo mundo achou que eu estava, né? Nadando. Eu estava morando num apartamento de dois quartos, então um quarto, o menino não tinha nem um quarto sozinho, era ele com a babá, hum. com a enfermeira, porque eu tinha que trabalhar, e eu no outro quarto, era um quarto, um apartamento pequeno. Eu nunca. Eu, eu jamais. É, Estava nadando no dinheiro. Pelo contrário, eu comecei. A minha vida realmente, eu ia bem como modelo, mas depois que eu, que eu virei apresentadora, que eu comecei a trabalhar com isso, foi quando eu comecei a ganhar mais dinheiro. Mas, assim, eu tinha o um dinheiro guardado como modelo, sempre fui muito cuidadosa, mas não tinha, assim, apartamento próprio, nada disso. Como eu sempre... que é a sua relação com o dinheiro? Você, você já teve um momento que. Ah, você gastava tudo? Ou hoje você não. gasta tudo em joia? Não. Eu sou bem. É... Comprar imóveis... Então, eu perdi bastante chance de ganhar dinheiro porque eu tenho um pouco de medo desse... Eu tenho um certo apego a, ao, ao dinheiro, mas é, é louco. Assim, eu já perdi grandes coisas porque eu não arrisquei. Eu não sou muito de arriscar. De investimento mesmo? Tipo, de bitcoins. investimento, de, de comprar coisas. Assim, Muitas vezes eu, eu via que ia dar certo, podia fazer e não fiz. Eu não entendo nada. É. É, conta para gente... Quando que você, pa você passou fome em Paris? Será que o Lucas tá ouvindo ainda o, o meu filho Lucas? Eu vou contar eu fome em Paris. Ninguém te dá um coração lá, conta pra gente. Nossa. O que, que houve? Ah, é quando eu Monica. quando eu morei quando eu me mudei para Paris, é, eu tinha que viver com o budget que tinha e às vezes a gente tinha que escolher. Eu pegava um táxi, pegava o metrô ou, ou comia porque acabou o dinheiro e aí. Você morava em Paris? Eu morava em Paris e aí às vezes a gente eu pagava assim. É, eu estava entre Paris e Milão. Às vezes a gente pagava... O, em Milão tinha muito isso. A gente comprava um, um café leque é um, né, um cappuccino tipo, e vinha... Tinha vários quitutes, assim. Né? <laughs> era, era peanuts, então era, era amendoim, cenoura. Cenoura? A gente, a, cenourinha, eles botam cenourinha assim, né? No café? É, em cima Ai, do, dor, dor. Não é para mergulhar no café, mas tem, assim, várias coisas. Você comeu, um, dá um que-que-que, assim. É, aí, eu, aí eu pagava o café e comia os quitutes, né? <laughs> Mas, eu... mas você chegou a passar fome lá em Paris? Olha, eu não diria que eu, eu não posso dizer que eu passei fome, que é uma coisa meio É uma expressão muito forte, né? É, não, não dá pra... ter realmente gente que passa fome, sim. mas eu, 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 não dava talvez não desse para comprar tudo que eu quisesse no supermercado, talvez eu não pudesse ir num restaurante. Você morava com outras modelos? Eu morava com outras modelos, talvez a continha, talvez tivesse que tirar umas coisas do carrinho porque deu mais do que eu tinha para pagar. Então, sim, já passei, de você não poder comer o negócio que você quer porque só não dá. Sim. Não poder pegar um táxi aqui andando e tá frio. Já essas coisas. Mas isso eu acho que perto de gente que realmente passa fome é um luxo. Sim. Então eu não posso falar que eu passei fome, mas eu tive bastante dificuldade. Passei o um Natal fora, não tendo passagem para voltar. Foi muito ruim isso. Foi péssimo. Todo mundo no verão. Eu na Alemanha, era um frio, longe dos meus pais. Mas eu não. Eu não podia voltar, porque eu tinha trabalho no começo de janeiro e não dava para ir para lá, para cá. Já voltar. viajei muito de econômica, com, a, com o joelho no, na testa. <laughs> muito, porque eu sou grande, então era horrível. Eu chegava... Nossa, imagina. A gente é comprida, menina. Eu é uma sou tristeza. pequenininha, eu, eu morro é, no avião é, de não desconforto. É, a, o povo fala, ah, ela é fresca. Gente, eu tenho 181 eu tenho 1,20m de perna. Não cabe, só não cabe. Começa a dar... E assim, eu senti, às vezes eu vou, porque não tem jeito, mas a, o joelho bate na frente, é uma coisa assim que dá uma claustrofobia, um desconforto, mas eu viajei muito. Aí, assim, Às vezes eu ia chorando, mas vai fazer o quê? Você tá morrendo um para quando dormir. não dá pra dormir, eu também choro de. Nossa, de... dá um desespero, né? Uhum. Então, eu, eu até. Eu, eu durmo bem, mas eu tomo assim no avião alguma coisa. Mas normalmente eu, eu tento não tomar nada pra não ficar muito grogue quando chega, né? Mas Eu gosto de voos longos, assim, de eu 15 adoro, horas. Eu adoro turbulência. Nossa, eu durmo você... na hora, menina. Se né? der pra adoro. tomar uns um dra um três um dravenzinhos de pra dormir. Né? Toma um partes, mano. Acordo linda, louca. Essas coisas né? é fortes eu tenho medo. Não é forte, não. É meio zoop é. é. Não vamos falar de deitada de da menina. Vai me drogar. Vai drogar a menina. Vamos falar de samba? Vamos falar de samba. Amigo, deixa... <laughs> ah, desculpa. Deixa eu só terminar um pouquinho do chat pra galera em casa não ficar com raiva da gente. É, é. A outra vai comer o quê agora? Vamos lá. Davi Souza perguntou se no começo tinha alguém que você se inspirou com, quando começou a apresentar. Me perguntam isso. Quem que eu falei? <coughs> Bárbara Walters. Não, tinha alguém que eu falei que eu gostava. Quem era? Não, Xuxa. eu já sei. Não, era. Eu já sei quem que eu gostava pra caramba. Que a gente assistia era Ellen. Ela era muito legal. Uhum. E a Chelsea Lately. A Chelsea era legal. Depois ela deu uma destramba. O que, que aconteceu com ela, menina? Que ela deu uma destrambeleada? Então, eu não sei, eu acho que ela perdeu o boy, ela tava na casa com o cara lá. Não sei, ela deu uma. uma... Ah, é por causa ah. de boy? Será? Eu sei, mas é que ela, ela, ela namorava com o um executivo da TV, aí não sei o que aconteceu, mas ela era legal, ela tinha uns papos bem super... legais. Ela, ainda... ela tem uns programas eu Netflix, adoro o da a Ellen até é? hoje. A Ellen é legal, né? Não, não ela é. Eu também não sei o que aconteceu divertido. com a Ellen. Não, porque Falava... a, Ellen, a Ellen traz um pouco de hate, né? O povo fala um pouco mal dela porque diz que ela é um pouco grossa. Mas eu também não sei. Falam com os convidados e tal, né? De, tipo assim, chegar... Diz que é com a equipe. É, com ah, convidado é? ela não convidado vai falar. Não. Porque convidado, convidado é só a é... gente bala. É ela, ela vai falar convidada. mal com quem... é? É. Convidada? Como... Ela leva bridge é, no colo, é. Tá. Eu acho que... Mas eu já soube dessa é fofoca aí dos bastidores. De que rainha. ela não é tão legal. Mas eu não conheço ela e o programa é legal. É legal. Eu é acho ela isso. ótima. Ela me liga de vez em quando. <laughs> eu, eu falo com <laughs> ela também, ela tá me ligando aqui. Ó, o David perguntou... Como era em 2010 segurar o Rojão de ter uma das maiores audiências da TV? Era, o Super Pop realmente era, era babado, assim, e você sabia que você tá falando ali para 10 milhões de pessoas, às vezes 15. 10 milhões? Hum, a gente já bateu uma vez 8 milhões, porque... Da, qual era o, qual deu... era o tema, você Ai, lembra? Eu, você sabe que era sempre funk que dava? Funk? Mulher Melancia, cê, cê, tá você muito adorava botar todas elas junto Tinham todas, amaba. né, Mulher Melão, Mulher... Todas nasceram ali, não é, foi? eu adorava isso. Foi, tchau. elas nasceram é, é bife, ali. Mulher Bife, Mulher Filé, gente, era tudo, acho muito bom isso. A mulher pera. Hoje em dia não pode, porque é machismo, né? Mas elas gostavam, elas que iam com o nome. É. Elas que a Jaca tava dando uma entrevista esses dias. A mulher jaca? Mulher jaca. Tem a mulher jaca, a, a, a moranguinho que tá uhum. na, fa... na fazenda. Você na fazenda? Eu só eu, eu apresentando. Tá eu... maluca? Uai, é. um gente eu não, vi, bro, eu... Se o Boninho te ligasse e falasse Lu, vem apresentar, iria super <laughs> Você não entraria de jeito nenhum no reality? Iria apresentar, amor Você nunca apresentou um reality, né? Não Falta essa, esse tiaguinho Eu tchau, apresentaria que fácil tchim. Não, eu acho que eu tô um pouco eu Já passei um pouco da época de ir pra reality show hum, Eu não ia gostar o banheiro A questão do banheiro Dividir banheiro é foda Sabe que viagem? eu descobri esses dias prese, é, Entrevistando a Thaís Que não tem tranca no banheiro mas, ai, Agora que eu não ia Eu, eu é falei, como que você faz número 2 Eu ia fazer assim, tra... com, a, com, a, com a perna na porta Imagina, que eu já tenho uma Imagina, mas nunca mais eu ia fazer tirar minha vida nem lá os número dois então nunca mais Hum. Nunca mais. Ia ficar três meses. Não, ia ficar assim, ó. <laughs> não, fora os remédios que ia ter que levar, né? Farmácia, assistente, não ia dar certo. Só ah, uito. eu também. Ia ter que levar um passo. Imagina a farmácia. Um imagina a farmácia que você ia. Boca levar. rosa, essa galera. Não, que não é e rosa. aí. Não, e o cabelo? Pode não faz, faz cabelo lá dentro? Não faz. Ah, amiga. Não, mas olha, não. deixa eu te falar a chance, Cara, não ia rolar. Não, depilar, né? A galera conta que fica lá no, no privadinho Não, mas, assim. mas aí faz laser antes, né? É, pode ter o laser antes. Ah, eu sou do laser também, louco. Eu também sou, já não tem mais Mas o cabelo, gente, para. Cabelo, unha, pé, mão. Nossa, ia virar um nossa não é rollo ah eu amo que você é perua. não dá eu faço a mão eu fiz hoje a mão você assim, viu que tá ela... tá linda tá linda ah não consigo não dá mas cê apresentar eu apresentaria super bem mas você sairia da Rede TV para isso Sempre me perguntam isso. Eu acho assim, é, eu, eu sou uma profissional. Eu acho que claro. eu tô ali, eu acho de, de maneira profissional eu faria tudo. Eu não deixaria ninguém na mão, não. Mas, obviamente, se algum dia eu receber alguma coisa que eu acho que vale a pena. Que você está há 22 anos na rede TV. Sim. E você já foi fazer participação em outras emissoras? Todas, você posso imaginar. <laughs> Jura? E como é eu que é isso? Que... Mas que bom que eles liberam, né? Eu sempre fiquei curioso disso. É você que tem que pedir ou tipo, é um trâmite ah, interno? É a RedeTV, eu acho que eles... Eles, eles são de boa, eles não são? São de boa, são de boa, sim. Comigo sempre foram muito de boa. Às vezes tem algumas coisas que eles não querem que eu vá, por algum motivo. Mas aí a gente entende também. Se tem uma razão deles, também sim. tem que respeitar. Mas eu, eu acho que eu fui agora na Tatá, já fui no Rodrigo Faro, já fui no... no hoje em dia agora é, eu fiz o, o, o Rolling Kitchen da da GNT então eu já fiz é, muitas coisas já fui na Netflix fazer coisas também é, eu acho que eu eu transito bem em todas as emissoras e todos os lugares e, e na Rede TV também você teve o Luciana By Night, né eu tive adorável Luciana Baynight que era uma proposta mais talk show eu adoro Nossa, esse formato muito legal é, fiquei bem chateada quando saiu do ar eu acho que era um programa que estava bem bem formatado bem bonitinho Bem redondo. Eu acho que eles erraram ali. Mas... É? Pô. Mas foi por causa de uma, alguma coisa de audiências ou eles tiraram da cabeça eu não deles? Não sei, eu acho que. Não sei. Só não... Olô, Tem, não você boa. faz muito é, trabalho corporativo de apresentar? Porque eu já, fui um, eu já fui um que você tava apresentando da. Da da, da Alexa. Da Alexa. Nossa, eu adorei isso Gente, tá eu achei tudo ah, quando falaram que era você que ia apresentar. Eu achei foi chique. Foi legal, Alexa. Foi muito a legal. Casa é toda... Além de todo mundo ganhar uma Alexa, né? No Ai, não, final. Vem, vai, a minha, Cara, a minha casa é toda que... Alexa. Ela não, que apresentou. Eu, eu achei lembro desse evento e eu fiquei chateada que eu não ganhei a Alexa. Não, não foi o um luxo que, que você foi. apresentou. A Marina, mandar isso pra Marina, né? A Marina da Amazon. Uma aqui... Marina da Amazon, <laughs> a gente já é, ama ela. É, pode chamar que eu vou de novo. Você sabe que a minha casa inteira é. Toda uma chave. Às vezes cai e fico. Gritando. Ah! Mas normalmente é Alexa, Alex, Alexa, Alexa Aí eu acende tenho... a luz, é dessas? Não, é. Não, e agora eu tenho um menino que trabalha na minha casa, que ele é Alexa. Então a gente chama Alexa, a Alexa fala, oi, eu falo, gente, não é com você, Alexa chata, é com a Alexa. Então a gente. É aqui, eu vou, eu você não de... tem medo, não? Da Alexa? Da, eu acho. É porque eu falo assim, gente, a Alexa tá escutando tudo. E se a minha Alexa fo fofoqueira ah, e tiver conversando com a Alexa da vizinha? Fodeu. Eu, o meu medo é Nunca passou pela sua cabeça? Que? É, claro que não. Não, você sabe que. Claro que sim, Será? Gente, tem gente que não mostra. É, cobra até é, a câmera eu daqui. Isso, não, eu, eu já vi isso. As pessoas falam, só falam isso. Ai, até, até aconteceu com isso. elas, tá? Mas a Alexa vai conversar com quem, gente? Com outra Alexa. E do aí seu elas prédio. Vão se unir e. Ah, como assim? É, vão se unir e fazer um compromisso. Não tô entendendo. Imagina, todas as Alexas andando atrás. Mônica, de Mônica, eu acho. Todas as Alexas do mundo inteiro. Eu, eu acho que é. tudo é possível, entendeu? E a Alexa é muito inteligente. <laughs> Pô, ela escuta tudo! É claro verdade. que ela entende. Ela escuta tudo. Mas a é escuto... tá falando mal, tipo, Sim, Gente, ai, mas você sabe acabei. que eu tô me perguntando... ah, você não tem medo porque, assim, as coisas falam que estão escutando. E realmente é muito louco. Às vezes você é. tá falando uma coisa e, de repente, você pega lá no seu, no seu timeline e aparece fazendo. Sim, gente, mas, tá mas é isso sobre que isso. eu tô falando. Mas eu acho isso ótimo, porque aí é bom que me poupa o serviço de ter que achar o negócio. Já tá lá mesmo falando. Tudo ah, bem está tá sendo vigiado, é, então. aí. Tá ótimo, pelo menos ela já, já bota tudo que eu quero. Eu então... já percebi que a Lu é poucas ideias na internet. Ela não gosta de áudio longo, ela não gosta uhum. que liga. <laughs> e, pra, e, e com a Alexia tem que ser momentânea. Ela é exausta. Ela é exausta, né, Luciana? Não, não dá pra ligar, você tá lá, a pessoa te liga. Só se for urgente, né? Normalmente, se eu quero ligar pra alguém, eu mando assim, é urgente. Ou se a pessoa quer falar com você, eu preciso falar, você fala, é urgente. Se for urgente, não. eu ligo na hora, se algum amigo meu falar, preciso falar com você, eu pergunto, é urgente? É, eu paro e ligo. Isso eu tenho na hora. Se algum alguém me ligar, assim, eu preciso falar com você é urgente, eu paro. Eu, aqui eu falo, a gente tem que responder. A gente, né? Agora, você liga pra pessoa no meio do nada? Não rola, né? Não, eu não apesar acho que é. Apesar que bom eu mais ligado, apesar que eu é que Eu acho que hoje, em hoje... 2022 não é de bom tom você ligar pra alguém sem perguntar se você pode. Pode não hoje, hoje no roteiro, hoje mais a gente não botou, né? Pra Lu ligar pra alguém. Porque normalmente ah. a, gente bota, a gente passa trote, entendeu? Não, você mas sorte. se ela topar, a gente tem um quadro aqui que chama É Só trollagem. <laughs> eu não sou boa de trote, você acredita? É. Eu tenho pena das pessoas. Eu não, eu Para, Luciana, você tá com preguiça. Era, pra, não, você, não, tá era pra você inventar pra alguém que tava pensando em abrir um OnlyFans. Não, eu já inventei isso, eu tava pensando mesmo, não tenho coragem você acredita? eu ia ganhar uma grana, não, não tenho coragem. Não, às vezes no silêncio da noite eu penso, será? Tá vendo? Porque olha o Você pensa. Mas nunca, a resposta é nunca, óbvio, nunca, gente, nunca. Tá vendo como a gente não se. Não se eu não nunca faria isso. Eu também, então, mas você não precisa nem estar tá pelada. Você podia fazer um olifante só Sim. vestida, mas mesmo assim a gente é. não se. É, mas, se, mas deixa. se eu fosse você, talvez eu faria. Qual a diferença? A diferença é que eu tô no começo de uma carreira e as pessoas são preconceituosas, então. Mas e eu tô no fim? Não. não, mas você, você já fez seu nome, a mão, O preconceito é igual, Você tá? já fez seu nome, Vamos falar de etarismo Não, Cê mas acha o que... preconceito é igual, linda, porque as pessoas vão falar, olha lá, ela agora tá lá. E eu também acho a mesma coisa. Ou talvez nós duas estamos erradas, porque a gente É, um Eles sempre, sempre é. vão falar de todas, é. né? É. Só que eu também eu nunca posei nua. Então eu também não tenho essa coisa, sempre tive essa. Esse, eu nunca quis o povo falando, mas você vê como a gente é preconceituosa na, na realidade, nós somos. Porque eu não julgo a outra pessoa que posa. Eu acho legal, assim. Imagina a grana que a gente ia ganhar. Ah, menina, pra eu mostrar minha perereca, não, olha... Mas não, mas tem que mostrar a perereca. eu mostrar minha perereca. Ah, é pra usar nua? Não, mas mas não, por isso o Olifante, é. você pode botar só o pé, se quiser. Não precisa mostrar. Ah, eu faria pé aqui do pezinho. Sabia lindo, que então. tem, tem um não. negócio que chama Wikifit? Que as pessoas... É tipo um Wikipédia de pés. Você deve estar tá lá. E as pessoas... Ah, certeza, eu, eu estou! O povo é muito Tem meu a mim, o meu perfil lá com meus pés. Várias fotos do meu pé. É, então. Óbvio que tem você. Tá óbvio? vendo? Tá com perdendo certeza. dinheiro. Que você podia estar tá vendendo é, então, isso. Então, você vê? A gente tem medo. Porque eu também não mostraria minha perereca assim, não. Não, tem, não tem um tempo de... Mas o jamais. pé você mostraria? O ah, pé todo mundo já viu, né? Vai, é. Então, mas não tem coragem. Eu devia abrir um OnlyFans só pra botar um o pé. Então, mas a questão de abrir um OnlyFans e tá eu vendo? falar que eu, eu tô... Também fazendo dinheiro de forma fácil e é, e, e tem gente que não vai não. ver o que eu postei ali que talvez não é, não sou eu pelada, mas Eu mas... concordo. É pelos comentários das pessoas. A gente não faz mil coisas concordo na vida. Eu concordo com ela. Mas, mas aí, o dinheiro eu queria muito bem. Então, mas bem. Aí, imagina no final da vida você vai imaginar tudo que você não fez porque o povo fala. Se você for realmente pensar. Mas eu sou igual a você. Também não faço. Ai, gente. Eu fiquei, eu fiquei constrangida de ver a minha perereca eu exposta. Não, eu, não é por não, causa dos outros que A Minha perereca é linda. O povo ia ah, falar. Ah, tá, então. mas, eu mas eu não ia ficar por causa dos outros. Mas Sim, eu é ia pra... me fechar várias portas. que por Tem meu pé lá. para. Tem seu pé, No wikifit. O pé da Lu. meu perfil? É no Wikifit? sou eu. <laughs> vamos processá-lo. Vamos processá-lo. <laughs> Estão ganhando filho. em cima do nosso é, pé. É, vamos Então, não. tá vendo? Podia ser eu. Tá vendo? Fazer um fake. É. Mostrar meu pé de mas, vários tipo assim, tamanhos, assim, as a, cores. A questão e... não é só ligar porque as pessoas vão pensar num lugar de, ah, sou insegura. Existe isso. Mas também fechariam portas pra mim. E eu não tô nesse momento de... Mas será que fecharia? Mas às vezes abririam outras é. também. Tenho certeza. É, então... Eu tenho certeza que então, fecharia. Eu também não gosto. Amigas, não. Z... não sei. É, porque isso é muito. Vamos perguntar pro Thomas Costa. <laughs> Enfim. Eu amo que, de nada, ela fica polêmica, maravilhosa. Não, ele só fez um OnlyFans. Tomás Costa, conta conta tem? Pra gente. eu tenho 22. Eu também não fiz, quando eu sua idade já tinha me chamado tanto pra fazer foto pela, eu também não gostava. Não. Eu falei, gente, eu ia ficar olhando. Mas se sensual, <laughs> sensual, eu Eu faria uma cena, eu faria uma cena de sexo que aparecesse muita coisa, mas ah, não é? abrir um OnlyFans. É Sim. doida pra fazer uma cena de sexo, menina? Não, não. não eu já fiz, só que a questão é o que eu tava contando pra já ele. Fez? Não, eu já fiz uma cena de sexo em sintonia E como é que é? Só que foi muito, não apareceu nada Eu tava eles com embrulha, o peito de fora sop, oh, na, sop, na vida sop, sop, real sop, eu tava com o peito de fora E com um shortinho bege, aquele de usar embaixo do vestido Ai. Só que não apareceu nem nem, uh, nem E o boy viral. tava pelado? Ele tava de cueca. Mas você viu alguma coisa? Ah, tá de cueca. Ele tava de cueca. Não botar... Normalmente põe uma meia só no boy, né? Não, Isso porque é não, a gente não precisava é, desse... Meu sonho tá no a, a gente não precisava assim. de tanta nudez ali. Era um romance teen, sacou? Ah, entendi. Ah, não precisava, precisava é segundo ruim. o diretor. Foi super respeitoso, de muito bom gosto. Eu tava ali me sentindo protegidíssima mesmo, com o peito pra fora. Se saísse, tava você ótimo Você já tinha namorado? Eu não namorava na época. Porque o namorado ia achar você lá de peito fora esfregando no ator Ah, meu namorado é tranquilo. Ele ator também, uai, É, É, acontece. Esse dias fez é uma trabalho, cena né? beijando outro menino, tipo, normal. Naquela hora, ele é super tá... tranquilo com isso, ele já fez várias cenas com homens Mas você normal. não liga de ficar pelada, tipo, em cena, trabalhando. Nossa, que vergonha. Não, a Pepeca, nossa, a Pepeca é mais complicado, mas todo o resto dá. eu ficaria de não, boa. Perereca de fora. Perereca e Anitta, né? não casal vento, não dá. A Anitta não dá pra mostrar, né, amiga Não, e o cu? Como é que você? Anitta! A Anitta a não dá pra mostrar. Então, mas você sabe o que eu admiro? Porque eu acho que ela, ela não tem essas amarras. Que não, a gente eu tem. acho Mara. Eu, eu acho não mara. mostraria a minha borboletinha. Meu, mas eu acho mas maravilhosa. Eu acho não, eu mostra. prefiro não mostrar, mas dependendo do projeto, dependendo do propósito ali daquela borboleta estar ali, ela estaria. Eu acho que a onde o sol não bate, tem que ter um propósito muito grande pra eu mostrar. Entendeu? Estão... Essa história de mostrar a perereca Se eu fosse até igual eu ela, que tem um produto, eu, faria. eu mostraria então, também. Então, mas eu acho que ela não tem essas amarras, né? Então. Ela é perfeita. beija Anita Anitta tá assistindo a gente com certeza. Ela é incrível, eu também acho. Mas enfim, eu assinei o contrato, tipo, nudez. Perereca? Não, assinei nudez. Vai aparecer o que vocês quiserem. Nossa, que medo. E aí, quando chegou lá, ele: Não, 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 relaxa, não apareceu nada no fim. Muito bem. É, eu acho que é um é engraçado como a gente tem essas, essas amarras, né? Eu não ia gostar disso. Já que a gente tá falando de perereca, vamos falar de carnaval? Vamos. Vamos falar de carnaval, Deus. perereca? Eu, quando você eu falou de perereca, me... eu, lembrei história, eu lembrei de carnaval também. Ô Lu, qual foi a fantasia mais ousada que você já usou? Você falou assim, não, esse aqui vai mostrar, per... vai mostrar perereca. perereca. Nunca, foi... Eu nunca mostrei perereca. Você sempre foi coberta? Você não foi a Monique Evans, eu sempre a uh, de fora, nunca? não. Nunca ah, não <laughs> é, Nunca foi, nunca. Nem, não é que eu pusei pelada, quando eu saí de peito fora. Ah, no carnaval, todo mundo fala carnaval. Não, mas não é assim, não. As suas fantasias eram mais fechadas, assim? Não, tinha biquíni, tinha tudo. Mas assim, não precisa de peito de fora, de bunda de fora. Eu nunca gostei mas cê, muito. Você foi rainha de bateria? Já. Daqui de São Paulo ou no Rio? No Rio. Ai, que tudo, é. que luxo. De quem? É, eu já fui pra Imperatriz e pra Grande Rio. Ai, que chique. Ah, eu, eu, e clima gente, de carnaval? Gente, eu cairia é gostoso? no eu segundo. Adoro eu adoro carnaval. Esse, é, teve uma graça, acho que falou que cortaram a sandália dela. Já aconteceu alguma coisa com você assim? De, não. de quererem te, te derrubar? Ah, é. Eu, no eu, carnaval? Ah, É típico. Quando você tá ali de madrinha de bateria, já tá rolando o voodoo de você sair. Quando você tá desfilando, já estão tá, já querendo te tirar. É um, é um lugar difícil ali. Nossa. Sério? É um lugar difícil. E por que, é que existiu o seu carnaval? Eu não queria mas qual, a, me fala uma coisa aqui só entra a gente que a pessoa que é mundo. A, a rainha de bateria antigamente ela queria ser rainha de bateria porque ela ganhava dinheiro em volta disso de fechava tipo, mais coisa, ou porque por uma coisa tipo, assim, gosta do samba não, ou não? eu nunca ganhei dinheiro pelo, assim nunca ganhei dinheiro por isso era mais até, até pagava porque você tinha que pagar todo a, fa a, a fantasia, fantasia? Você, você que paga, paga fantasia? A fantasia Ah, às vezes é assim você que paga a fantasia porque é uma coisa cara custam né? 60 mil né umas coisas assim dependendo é infinito assim o valor mas. Ponta Cláudia Raia, deve ser caríssimas. É, não sei, da, da Sabrina, né, que são é maravilhosas. Né? Da Sabrina. É, mara. é. Eu acho assim. É... Que doideira, eu não sabia desse mundo cruel. Vamos lá. Da, é. Das fantasias? Nossa, já. De tá sabotar assim... a fantasia, cara. Não, a não, amiga cortada da graça. Nunca, nunca sabotaram a minha, mas assim. Você que sabotou os outros. Nunca sabotei ninguém. <laughs> eu digo assim, é mais assim o lado psicológico. Você tá ali de madrinha, o povo já tá falando que você vai sair, quem vai entrar no lugar. Então Entendi, é, é uma tá. coisa mais psicológica é, que ali. Difícil. E consegue curtir depois? Depois que se desfila, você é vai os camarotes. Você vai. Vai, eu sempre curti depois. E você vai mas... de fantasia Sabrina ou troca de roupa? Troca de roupa. Todo mundo troca de roupa. A não... Sabrina, não. Nem tá, cabe, você vai tá, bater nas tá. pessoas andando no casamento. Não, ela tira o costeiro, chega é que... e bota outra roupa. É, mas ela, não, ela é dá uma essa... pinta de. Ela troca, que essa última vez que ela. Foi a última escola. Então eu acho que por isso que ela foi. Ah, não, é. Nossa, ela fez aqui e lá. É, isso é uma escola. loucura. Foi a última escola. Você já desfilou aqui em São Paulo? Já desfilei. Eu já fui madrinha aqui também. Na Vai Vai. Você acha que é clima diferente de Rio e São Paulo ou mais ou menos? O, o, a Avenida de São Paulo é mais curta, ela Sério? é mais curta e mais estreita. Mais estreita é, também. Os carros então tem que ser menores. Você só tem um, você só tem um recuo no Rio você tem dois. Então, hum, vai, então entendi. eu acho que no Rio dura mais. Mas né? é o mesmo tempo de, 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 de desfile. Você sabe que eu não sei. Eu não você sei. sei. Gosta de desfile? deve ser ah, menor. No Rio a mais. Rio a mais? É, e, no, e você morre é, de dor é no curto, fim, né? me conta. É. No morre, fim, morre, é um saltão, nossa, fantasias morre, pesadas. Morre, tudo pesado, tudo, que, Arranha tudo, morre. Você já tudo. foi em carro ou você sempre vai em destaque? Eu já fui em carro, mas eu não gosto. Jura? Eu acho que pra sair no carnaval tem que sair no chão. Esse negócio de sair em carro, você ficar lá cenando, não é muito. Ah, muito, eu ia é adorar todo... desde o Brasil ficar lá. Não, eu não gosto. Eu fico todo mundo olhando pra tua se ah, é eu sou só cenando, né? Eu tenho nem. vontade, <laughs> eu tenho vontade, você podia ir comigo, de um dia ir numa ala, uma fantasia daquelas horrorosas, nossa. sabe? Eu acho que deve ser muito engraçado. Nossa. Todo mundo gritando assim, um colo. De, de planta é, do número 3, de salsicha, de salsicha. Eu acho que deve ser muito engraçado, uma fantasia é. horrorosa ah. com os amigos para zoar ou você sair num carro, Cláudia Raia entendeu? Me, mas meu joelho é muito falho, ele ia... Você ia ter que no carro ia, Eu ia cair no meio do Não, no mas é uma confusão porque te, pega um guindaste, põe lá em cima, tem gente que cai tem gente Nossa, que não que que segura, Cara, é uma confusão e eu, e eu já vi também, a Sabrina compartilhava muito isso há um tempo atrás, eu não sei como tá hoje pra ela isso mas o negócio de entrar no, de chegar no corpo perfeito pro carnaval, né? Isso eu achava bom porque aí pelo menos você tinha uma motivação pra não comer tanta porcaria <laughs> que nem eu tô comendo agora. Ai, ai. Isso era uma coisa que motivava, assim. É? Você não chegava, ai meu Deus, como tá meu corpo? Ah, sim, mas então aí eu não comia porcaria, Fazia ginástica era uma motivação extra. Então eu já acabava o Réveillon, você já tava ali focadinha. É, um, é muito coladinho pro final do ano, Sim, então. Sim, é, porque já gente aproveita pra ficar com a barriga nas costas, Não, né? Não, eu gosto de viajar, eu gosto de esquiar em janeiro, então já era, era uma coisa um pouco difícil, porque você vai esquiar, você acaba comendo, tomando chocolate quente, tomando vinho, fazendo uma coisa um pouco mais. <laughs> o frio, né? A gente o quer frio. comer. No e fim. aí você tá vendo todo mundo aqui no Brasil fazendo a dieta magrinha, organizada, você fala, gente, ferrou. <laughs> Gente, não céu. encaixou no cronograma. Não, exato. Mas, mas em falar em dietas, assim, e corpo, eu, eu já vi muitas pessoas criticando o fato de você expor bastante seu corpo nas suas redes sociais, por exemplo. Uhum. E você sempre também modelou de biquíni, isso nunca foi um problema Sim. pra você, apesar de que você já disse que tem assim, suas inseguranças né? E aí, como você lida com esses comentários? Eu vou te falar que ultimamente eu não tenho mais hater nenhum. O povo é muito legal, assim, então eu prefiro. Assim, Hoje em dia está todo mundo muito de boa. Às vezes tem um comentário. É engraçado que outro dia eu postei uma foto de. Convidar a galera para ver lá no Instagram. E eu postei uma foto de, de calcinha em sutiã. E é engraçado que realmente as pessoas ficaram bravas. Algumas, vai, umas 30 pessoas talvez reclamaram. E achei interessante. Eu observo muito a reação. Falei, gente, mas que engraçado. Eu só estava de calcinha em sutiã. E. Eu achei interessante as pessoas terem. Mas não foi muita gente, né? Teve, vai, não sei quantos mil likes. Mil e... comentários legais e trinta chaves. Trinta, mas eu só observei. E É engraçado que eu queria fazer um teste uma vez e eu nunca cheguei a fazer isso. Hum. Às vezes eu posto foto com aquele tapateta que eu brinco, sabe, com um negócio o negócio. Lib, do... da Dani Bananinha. Não é, não é, é um tipo uma estrelinha. É uma florzinha. uma coisa para pra Ah, rico. eu sei. O que é bonito é para ser visto, entendi. É, não uma estrelinha, uma, um decalque que Sim. Tem já tem loja de lingerie. Uhum. Várias. Coisas. Aí se eu posto foto com isso causa um, um certo é, movimento, certo? Agora se eu postar a mesma foto com um triângulo minúsculo de biquíni. O mesmo tamanho da estrela. E com dois fiozinhos, não, não causaria? A hipocrisia. É, não falta sei. as alças. O problema... O que tá faltando na sociedade é são alças, essa, né? será? Mas, Vamos... eu, pensei. eu falei, gente, mas se tivesse um fiozinho, então, aí podia? É muito louco isso, porque isso é, é uma coisa das pessoas... Mas eu não critico, eu só observo. assim Então, a estrelinha não pode. Mas outro dia, por exemplo, eu, tinha, eu ganhei um biquíni... Que era uma florzinha. Eu falei, se fosse uma estrelinha com um fiozinho, uhum. aí podia. É muito louco, as pessoas se incomodam. Você já teve alguma publicação que foi apagada porque você tava de biquíni, alguma não, coisa assim? Que tem, às vezes rola, né? Mas é que ela não posta nada vulgar, não. assim. Então, você acha que o motivo das pessoas ficarem tão bravas é o quê? Eu não sei. Inveja. Mas você tá brava, tadinha, ela tá chateada. É eu não sei. eu não. acho que quando a pessoa reage a uma coisa, fala muito mais sobre ela sempre. Inclusive, claro. eu, eu me incluo nisso. Qualquer reação que eu tenha fala muito mais sobre mim, sobre o momento que eu estou vivendo, do que sobre a pessoa que tá ali mostrando. Mostrando. Só que pessoas mais evoluídas talvez saibam disso, as pessoas menos ainda terceirizam, acho que o problema é do outro. Uhum. Então eu acho que quando a gente vai evoluindo na vida, a gente repara que quando a gente se manifesta sobre uma outra pessoa, fala muito sobre a gente, sobre o momento que você está vivendo, até porque senão você não, não teria essa leitura. Então às vezes eu, eu, não, eu, eu olho. Antigamente eu, eu talvez ficasse brava, retrucasse, hoje eu só apago. Assim, Dizem isso. que o que incomoda nos outros, na verdade, o que incomoda na gente. É isso. Né? o é espelho. muito mais sobre você do que sobre o outro. E aí você acha que você lida melhor agora com essas coisas porque ah, você tá com a autoestima mais em dia? Só não, só não quero perder tempo, porque isso, não tenho um tempo para isso. Cagou, tipo, entendi. Um... Luciana, já apaga, que você não tem tempo, o é. que você gosta de fazer? Você se diverte, fala, eu... nossa, além de esquiar, que nossa, a gente já é. sabe. Eu, eu, é, eu amo esquiar. Eu amo esquiar. não? Na... Vou. Todo. É, eu vou. <laughs> eu vou. Todo ano. Eu adoro, mas eu gosto de esquiar, porque eu, eu acho que é o um momento que eu consigo ficar muito com os meus filhos. Porque é um esporte que você faz realmente ali. E não tem. Eu gosto de ficar com eles. É uma coisa assim que eu me sinto muito conectada com eles. É uma época que a gente faz tudo junto, vai pra Montanha junto é, várias coisas. Você é boa? Você faz esqui ou é, snow? Eu sou boa, eu sou, eu esquio bem. Tem vídeo esqui? seu fazendo? Eu acho que tem, tem. Depois mostra pra gente, a gente é, quer ver. Que tem, tem vídeo esquiando, eu acho que tem. Você não, é fashionista não. na neve também? Olha, eu tenho feito umas fotos bem legais da neve, mas eu vou dizer que eu não sou tão fashionista que nem uma galera que eu olho e falo, gente, mas é. Um macacão pra cada dia. Ah, é uma blusa da Moncler, assim. onça. sabe, Kylie Jenner. É, Não, Eu até gostaria, sim, mas eu tenho usado umas roupas legais nas últimas vezes que eu fui. Eu é bem. Ah, a gente consegue mostrar na câmera, se quiser. É isso? Ah, tem as fotos de biquíni na neve, aqui, né? É, gente é, não tem os que eram, mas tem uns biquíni na neve. Ah, você fez biquíni na neve. Na neve, eu que comecei com essa história. Anitta, louca. Ah, foi você? Foi, há muitos anos. Peraí, ó, Gabi. Gabi, foi, eu, foi eu. ela, foi ela que começou com o biquíni na neve. Uhum. Você? A gente achando que foi a Anitta. Eu. Quando foi isso? Contra... Nossa, de, de onde você tirou isso, hein? Anos Dez anos atrás. Você não tava batendo Dez. bem. Dez anos, Dez, anos. Dez, anos uhum. Dez anos atrás. Dez anos atrás? 2010. Aham. Deixa eu ver, mano. Deixa eu ver ali. Você levou até o cachorro, mano. Uhum. Dez anos. Dez anos Todo ano eu faço de um jeito. Gente, eu amei. Uhum. A gente ah, tava mais loira. Ah, o corpo amor. É a o corpo é da Esse foi, o ano, da passado. Gata. Esse foi o ano passado. Esse foi ano passado. Foi esse ano, corpão, desculpa, foi janeiro. Foi esse janeiro. ano aqui? É. Cara, eu sou tão friolenta, né? eu ia chorar fazendo um negócio. Eu deles. também sou super friolenta. Né? Tem que ser muito rápido. Uh, aí já pega a roupa e já coloca. Nossa, esse aí foi esse ano. Mas eu esquio direitinho. jeitinho. Ai, que delícia. Pode vir aqui. É, foi esse tô ano. Também fui de só. Eu sou cansada. Não quero ir lá. Eu sei. Lu, o que mais, além de esquiar? Eu no Brasil, de, eu tem alguma de, coisa que você eu gosta? Eu gosto de praia. Adoro praia. Adoro praia. Ficar, eu acho que. Eu sempre falo que. Você vai em praia no Rio? Putz. Por causa de gente tirando foto? Ah, então. Não vou. É? Não. Gosto de Tia Monique. Não vai. Ah, não vou. Você não, não. ia ter paz, né? Então, eu. Eu acho que praia é uma coisa que você Aqui gosta, no Brasil dá pra você mais... pegar praia? Você dá, consegue? Claro que dá. Eu adoro o Nordeste. Eu sempre posso rever na Bahia. Eu gosto. Uma coisa mais reservada. Hum. É, eu acho que, assim, praia é. Eu não gosto de praia muito cheia, né? Mas dá pra pegar praia no Rio de Janeiro. dia de semana, numa, numa praia um pouco mais. Né? Um dia que tá mais mesmo, frio também. Leve, ah, uma jatingazinha, né? É, ou até dá pra pegar praia se você for tipo, muito rapidinho, quietinho, assim. Mas aquela coisa de todo mundo na praia lá no meio, eu acho que hum, não sei se eu... Você tem cuidado, tipo assim, pra ir pra praia? Protetor solar... Nossa, eu levo uma mala. Você tem cara de levar uma bolsa. Você cuida muito da pele? Eu... Protetor solar eu uso. Eu, eu levo uma mala, gente, pra praia. Eu odeio biquíni molhado, odeio. Então eu mergulho e troco o biquíni. Mergulho troco o biquíni. Adoro. Minha avó falava que eu dava zigue-ziga na perereca. Ficou com o biquíni molhado. Eu devo Nossa, isso. dá problema mesmo. Eu não tiro também, meu eu, irmão. Eu... eu, tô, eu tô, você usa biquíni? Eu uso. Mas a parte de cima também? parte de cima não, menina. Porque eu gosto de fazer top less. Igual minha tia Monique. Você vê Evans. que é engraçado, né? É o homem pode, pode fazer. Ser, homem pode. Né? Por que os, os peitos dos homens a gente pode ver da mulher não é interessante? Sim. Mas amigos são polêmicos quando são masculinos. Eu, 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 eu ia adorar se o homem usasse a parte de cima. Você ia? Eu ia. Porque, porque é, mais, é mais, mais fashion. Mais, mais fashion. É, é mais, mais fashion. Porque mesmo. eu acho que vai me engordar se eu botar, entendeu? Então eu acho que, tipo assim, se eu... Vou. Mas eu, eu gosto de botar body, assim. Acho que desenha meu corpo, sabe? Eu fico igual um violão. Bonitinho. É tudo. Mas eu. O que gente tá falando? Do Bório. Ele tava não. perguntando dos seus hobbies. É, ah, então, é eu, gosto, hobbies. eu gosto do cinema, adoro o cinema. Eu gosto pra praia. Eu sempre falo que descanso pra mim é praia. Tipo, mas é praia assim: da, da, da areia pra mar, de volta, dorme de tarde, aí acorda e. Ai, adoro praia. Não tem nada melhor. Eu... E não dá pra fazer dieta na praia, né? pode ser tento, né? Eu acho que dá pra fazer, porque é aí que você tá pelada mesmo, tá vendo, né? É aí que. Ah, dá vontade de tomar um negocinho, entendeu? O que que é? Uma fritura. Nossa, fritura. Você acorda cedo? Não, não acordo cedo. Odeio acordar cedo. Ai, que Odeio. bom, porque eu achei que você ia falar assim: ah, acordo 5 da manhã, vou pra o corpo, 10 quilômetros. Você é louco. Corpo, nossa, ah, você, com você corpo, tem muito... Né? Ela tem cara de aquela garota que acorda, malha, medita... Faz e o cabelo... Como é sua rotina? Vai pro sal... Só pra gente desmistificar. eu essa pessoa. Qual é a rotina da Luciana As, de as pessoas devem Só imaginar várias eu. coisas da rotina de Luciana Gimenez, mas 18, vamos descobrir agora. Só não sou eu, eu sou essa pessoa totalmente diferente disso. Eu viajo por mim, eu não tirava uma foto, não fazia cabelo uma vez. É. Nossa, eu sou totalmente... Como é seu é, dia, raiz. de verdade? Você acorda... Eu durmo Oi, tarde, mãe. eu durmo tarde, bem tarde, porque eu tenho essa, esse costume de, de trabalhar à noite. Então, normalmente, eu vou dormir, eu não consigo dormir antes da uma, duas. Aí, dependendo da hora que eu vou dormir, eu preciso dormir oito horas. Se eu dormir às duas, aí eu acordo às nove e meia. Se eu, às vezes, dez, aí fico enrolando. Mas se eu dormir mais cedo, eu consigo. Tipo, se eu for dormir meia-noite, eu consigo acordar às nove. Mas assim, você não acha que o, o tempo dura muito quando a gente acorda cedo? Olha, eu adoraria acordar cedo. Eu acho que eu aproveitaria mais o meu dia, mas eu só não gosto eu, ah, só eu acho gosto. que o dia dura, dura muito. Mas é bom, tempo. você faz mais coisa, fica muito mais produtivo, né? Ah, mas eu, eu, sou, eu sou do coruja, eu gosto Quando de produzir à noite 28. É. Aí você então, acorda à tarde também? Tarde Que horas? Ai, peraí que o meu empresário tá aqui, Vai. eu acordo às 9 h Não, peraí, é e quando ele não, tá? Quando, 9, ele não tá? quando o meu empresário não tá aqui, 11 h <laughs> entendeu? Então, 11h30, eu não, eu não consigo. 11h30, eu acho meio tarde. A não ser que seja assim um dia que realmente fim de semana, que não tenha pra fazer nada, nada, é? onze 11 h a não ser que eu esteja muito. Quando eu for dormir muito tarde, mas eu não acordo às 11 h Eu sempre acordo mais cedo, aqui, é que eu fico enrolando na cama. Ah. Eu, Entendi. É, eu acordo tipo. Eu acho que quando dá nove meia eu já comecei a acordar, nove e meia, dez. Aí eu fico enrolando na cama. Mas, mas você tem bateria social na hora que você acorda? Você consegue conversar? Acorda de mau humor? Consigo, né? Não. Conversa. É. Não, Jura, essa eu... é Branca de Neve acorda porque eu como na cama? E... Não, é, é que quando eu levanto eu já tô acordada. Mas assim, eu não sou aquela pessoa empolgada. Tipo, eu, sou, eu tenho dois filhos. Um é o Lucas que é muito parecido comigo. A gente acorda de boa e tá tudo certo. O meu pequeno já acorda falando: oi, tudo bem? Bom dia, mundo. Fala, gente, calma, calma, calma. Então, eu não tenho essa empolgação matinal, mas eu consigo funcionar agora. Para eu dar uma entrevista, por exemplo, eu prefiro dar depois das duas da tarde, porque parece que a cabeça fica. Eu demoro um pouco para me desinchar, sei lá. Tomar, eu gosto de tomar café. Café, para mim, é a, a refeição que eu mais amo. Tipo, café almoçar. ou ok, mas café. Eu adoro café da manhã, aquele tipo eu brunch, também. aquele café da manhã recheado, sabe? Eu sou muito eu odeio correr na hora do café da manhã. Eu gosto de sentar e tomar. Agora, na hora do almoço, eu consigo comer no bandejão, no carro, não sei o que, mas um café da manhã, se eu não tomo, pensa uma pessoa que fica de mau humor. <laughs> tem que ser café da manhã de rainha. Ah, eu gosto do meu café da manhã. Eu gosto de Então sentar. você acorda tem seu café da manhã de rainha. Sim. Aí já vê os pequenos. Aí não, os pequenos já estão no colégio, né? Tá. O meu filho normalmente dá um beijo em mim às sete da manhã. Eu durmo com o meu mais novo o povo dorme comigo sempre que eu que eu consigo eu arranco ele para dormir comigo mas eu acordo normalmente tomo meu café converso com com as pessoas que mandam em mim que tá ali olhando para mim <laughs> aquela moça manda em mim ela manda ela manda. ah de manhã já tem essa primeira nossa, reunião olha para minha cara eu já sei que eu fiz errado eu falei nossa lá vem <laughs> ela fala assim ela olha para mim fala hum, certa aí a gente passa por ali ver como é que tá o, o escritório o humor do povo aí eu vou para o meu café da manhã normalmente eu malho depois disso, a hora de malhar para mim é a hora do almoço. Eu malho entre 11h30 e meio-dia. Então a galera fica trabalhando na sua casa? É eu isso? tenho um escritório em casa. Eu tenho um escritório em casa e tenho um escritório fora. Eu tenho dois escritórios. Isso então, sua equipe fica lá. Ai, que... A minha equipe que fica ótimo. lá. Fica mais pertinho. Porque aí eu não preciso. Se eu tivesse que sair, eu já sou meio assim, enrolada. Se eu tiver que sair de casa para ir até o escritório, <laughs> nossa, eu não vou nunca. O meu escritório o outro, eu acho que eu nunca fui nossa é, aí eu, eu trabalho de casa só que aí eu me estendo por exemplo eu tô aqui agora aí eu vou chegar em casa tarde é difícil dormir tá uhum. a gente chega meio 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 é? você chega assim também uhum. demora para dormir quando Sabe eu que apresento que aqui eu acho que a noite é a hora que todo mundo, que não tem ninguém falando eu gosto eu prezo muito aquele silêncio de uma da manhã eu chego no programa e a minha felicidade é ficar em silêncio eu ligo a televisão eu só não quero ninguém falar na minha orelha já falaram tanto o dia inteiro tanta uhum. coisa tantos pensamentos eu tento fazer coisas que, que me transportem para um outro lugar para não ficar pensando sabe eu também à então, noite para mim é hora de esquecer para o é. outro dia eu acordar é bem é isso é hora de esquecer é isso então eu acho que é por isso que eu durmo tarde também é hora que todo mundo já parou de falar você tem um tempinho ali para é você né isso a gente tem aqui um quadro personalizado ele ele se chama super pop Super pop. Oh. Roda a vinheta. É super pop ou abafa o caso. Uhum. A gente vai te falar alguns nomes. Vocês estão adorando fazer isso. Tá virando moda, hein? Eu já te falei, hein? Se me botar aqui na roubada, você tá ferrado, tá? Porque adoram fazer isso. Eu não faço isso no meu programa sem passar os nomes para todo mundo, tá? Ah. Vamos lá. Ah, vai ter barraco! Não, é só pulo. Eu, eu preciso dizer que os nomes passaram pela sua equipe lá. Ah, então ele só avisou. Teve Vamos uma apuradorinha. A gente conversou ali. Eu de olho nele. Que isso era uma coisa que no Super Pop era no-no, não podia é, fazer. Não. Isso, dois três anos. A gente até contou pessoas aqui. Vai, vai. Ronaldo Esper. Ah, eu acho o Ronaldo legal. Super Pop? É, eu acho que ele é super, super Pop. Pop. Ele, é, ele é fofo, tem uns probleminha dele lá, mas é. Ele colaborou com o Super Pop, ele até deu. Eu gosto do Ronaldo. Ele andou falando mal de mim, mas eu acho que ele tava. Mentira que ele falou mal de você. Ai, que, que ah, mas de eu falando. mas, dele mas aqui. eu. Não, não, mas eu gosto dele, eu juro. Eu acho que ele Tipo, ele é assim, o Ronaldo. Eu... Falou mal, sei lá o que falou então, também Eu, não... eu gosto eu dele, conheço. Super eu Pop. Ela não sabia morte. Não, mas tipo... ele é fofo, é. ele é fofo. Eu gosto dele. E assim, as pessoas também têm momentos, né? Eu não... O Ronaldo é Super Pop. Eu gosto dele. Ele já te alfinetou né? alguma vez? Ah, já, pra caramba. Você ficava chateada? Não. Você fala de look? Ah, às vezes eu... ele não gostou da roupa, né? Ele é. Ele dava umas quem É, crítico que não existe isso, né? É a de moda. De... Mas é, ele, Amiga, ele é ele era, ele era um estilista, o mochilista é. um mais velho, que aí ele ia no Figura programa. Ele. ele ia no seu programa e aí, ele dava é. as alfinetadas. E aí a Luciana Sim. falava: fulano. Nossa, já me ferrei. E aí ele falava, isso. ele dava alfinetada mesmo. Ele, não, sei quem, não, não sei quem. Ó, você sabe que o povo já ficou bravo comigo por coisas que ele fez, tá? Do roubo do cemitério não? Não, por causa de alfinetadas. Amiga. Alfinetadas. Ele dava alfinetada e eu que pagava o pato depois, sabia? Jura? Você vê que isso no Brasil, a gente tá falando disso, no Brasil as pessoas ficam ofendidas, nos Estados Unidos as pessoas não ficam. É, ofendidas. Exatamente. No Brasil, as pessoas ficam muito mordidas. As pessoas ficam mordidas, as pessoas falam, não posso falar, não sei o quê, e ficam ofendidas. E, muito e, e, e leva, ofendida. da não, leva pra vida. Não, leva para vida. Tipo. Eu, eu tenho que é gente que, que é levou é para, Não, eu tenho gente, que não vou falar nomes aqui, tem gente que brigou comigo, que não fala comigo há 20 anos, por uma coisa que não foi nem eu que fiz. Porque porque o Ronaldo, o Ronaldo Esper <laughs> Não Gente, nada. as pessoas não tinham essa... essa... Enfim, lá. o Ronaldo Weston era dessa pessoa. É... E o negócio do, do, do... Como é que é a história do, do cemitério? cemitério? Né? É, que ele sei. roubou os vasos do cemitério. Ah, eu sei, mas eu não sei. Eu também nem me meto nisso. Essa história é muito mal contada, né? Cara, é porque eu acho que foi um sensacionalismo em cima dessa história naquela época, porque dava muita no, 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 notícia. Eu também não sei. Eu não conheci ele pra saber. É. Próximo nome, Neymar. <laughs> pula, pula, pula. Neymar. Ah, super pop. O Neymar já foi um super pop, é um querido. Ele é muito fofo, né? Ele é fofo comigo sempre. Foi até estava querendo falar com ele para entrevistá-lo. Ele é uma pessoa muito, muito especial. Eu acho que as pessoas batem muito nele também. Como o cara tá lá defendendo o nome do Brasil, fala que cai, fala que isso, deixa o cara também. <laughs> Aí teve aquela situação também que para ele foi bastante difícil, né, da menina. Que não lembra disso que a menina. Sim, é, que edif... a menina. Ah, sim, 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 sim. sim é. Fingiu que. Inventou que ele tinha violentado ela. Sim, sim, é. sim, Agora você imagina se ele não tivesse gravado, né? É difícil, tá? É, é um, ele Eu... é um cara que tá muito exposto, não, né? E é uma coisa. causa tão delicada, tão importante, que a gente precisa de tanta visibilidade positiva para aquilo, uma pessoa se apropria é para pra... E aí é uma pessoa que é contra uhum. né, os direitos das mulheres nesse lugar, fala: olha aí, é o que é que fazem? É, é foda isso. Difícil é... mesmo. Ih, menina, apertei o negócio. Mas aqui, enfim, Copa tá vindo aí. Copa pra mim só serve pra beber É. Porque Lou, eu. Hum. Xuxa! Super pop. Super popíssima, amo, né? amo. O amo Fit. Super, o fit, fit é, Gisele Banchen. Quem? Gisele Banchen. Super pop, <laughs> óbvio. É linda. Vocês trabalharam Gisele. juntas? Eu... eu só trabalhei com a Gisele? Acho que não. Nunca trabalhei. Ela, ela já foi no Super Pop? Não foi, poderia ter ido, né? Ah, ia ser tudo, eu, imagina. Desfile de Langer Ricardo Zeb. Ela não faz <laughs> eu acho mais. Que ser, eu acho que ia ser meio difícil. <laughs> Olha, o Caixa Zé é na Rede TV. Ia ser difícil, mas ela, eu acho ela incrível, uma, uma gata e, e os filhos lindos e tudo certo. Bonita, né? Ela é perfeita mesmo. É. É. É, Luciano Huck. Super Pop, adoro o Lu. Conheço o Lu muito, há muitos anos, antes de eu, de eu trabalhar na Rede TV. Ele é um querido. Um, um amor mesmo, adoro ele, a Angélica também, muito legal. Ah, foi tudo super pop. Então é, acabou super pop. Acho que a a pior, hein. Tem mais um último. Donald Trump. Super pop. Comigo, assim, apesar da Você Ah, calma, ele? existe uma amizade? Eu já entrevistei ele duas vezes hum. e eu já entrevistei os filhos. Você conhece a Ivanka? A Ivanka eu não conheço os meninos, eu, que sou, ela é joada. eu sou eu eu troco bastante ideia com o Donald Jr, o filho dele. É, a gente troca ideia sempre. Assim, ele, ele é uma pessoa muito inteligente. As pessoas, né? Então, como, de novo, eu não tenho. Eu não vou aqui mostrar a minha opção política. Eu Sim. acho que como pessoa e como entrevistado. Ele rende? Ele rende bem. Apesar Ai. de ter dado umas cantadinhas de leve, né? Te cantou, mesmo Ah, menina. de leve. Aquela meio de leve. Ai, que ótimo. Se, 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 se rolar, rolou, né? Aquela uhum. coisa. Mas muito na, na, na caruda mesmo, assim. Ai, nunca. Você já chavecou algum convidado seu? Quando você tava solteira? Uhum. Ou Não. Não, porque você falou que seu microfone é um, é um, é um é, instrumento eu acho de coisa. Que não. eu já brinquei, né? Tá vendo? Mas... A gente tem que aprender com ela, amiga. É, eu já brinquei. Mas eu acho que nunca chavei que ele não convidava O quê? Assim. A gente tem que aprender com ela. Exatamente. Para de com é. os convidados. Você chama com os convidados? Me respeita. Uf, eu você é? Não, só vem mulher aqui. Você já chave quem aqui? Não, você ficaria com, com mulher? mulher? Já fiquei, menina, não gostei. Mas você não tá aberto para pessoas? Ai, não muito. Ah, olha o preconceito Não, você tá querendo ficar comigo, você ama. Não, mas eu tô perguntando se você ficaria ah, Ela namora, tá eu muito acho bem casada Não, mas é o hipotético fiel. aqui, aquela coisa Olha, mas eu. Pensa bem, você não tá aberto pra. A Gisele queria te dar um beijo, você não ia? Ah, daria pelo ah, daria pelo clique, pô. Ah, porque é o meu pelo engajamento. Clique, não, mas ninguém ia saber, ah! ninguém ia saber, ah! só pra você. E a Gisele? É. Aí fala, amiga, vamos fazer trânsito na cabana da outra? Exatamente, ah, <laughs> beijo não é tudo igual, não? Não é, amiga, porque boca de mulher pequenininha assim. Não sei é a Aline Moraes, né, beijar ela. Mas a, a boquinha pequenininha me. <laughs> a mãozinha, a mãozinha pequena. Eu não pequena. gosto da mãozinha pequena, boa, não gosto. Uhum. Eu sou grande também, eu tenho que ter. É igual você, amor. A mama. gente que gosta de homem, tem uma coisa na Mas eu gosto de mão grande de homem. É, então, entendi, mas... Não. É, é diferente A toda. gente gosta, né? A é, também gosta. É, vocês é, estão namorando, eu tô solteira. Então, mas você não beijaria a Gisele? Não, beijaria, sim. Ah. Eu beijaria, mas eu, eu filmaria escondido, entendeu? Não, e a... não Que vaca! Não via... Gente, é a... óbvio, as pessoas... Você beijaria a Gisele Bündchen? Óbvio. Eu também. Campanha eu não, da Pantene? Você também. Não. Você óbvio. já beijou mulher? Imagina, ela me dava um beijão lá. Eu já eu beijei. Eu, outro dia me perguntaram Ai, isso, que delícia. Eu, eu, não, beijão. outro dia eu brinquei. Eu, eu falei, ah, como é que você falou isso? Quando, eu, quando a gente era menina, a gente brincava é, de, uma, de uma brincadeira que era... era sala da Missa. Ah, ele conhece. Ela da Missa. Óbvio. Então... É da, da minha da época, da você. beijava, tá as amiguinhas? Tava, beijava, né? Era, era. Como é que era o negócio? Era. uva pera, sala da mista. uva a... pera, como é que é, <laughs> gente? A minha assistente ali tem 25, ela não sabia o que é. O que, que é isso? Eu falei, então, ele sabe, tá vendo? Você não sabe Eu a sei o que gente, é sala da mista. Eu tenho 22. Sei. Aqui na Tchango, eles adoram a sala da mista, mano. Então, era, não, existem... como é que era? Pera, morango, não né? era? Pera, morango, uva. maçã, sala da mista. Gente, pera, uva, maçã, sala da é mista. Não. Eu sempre queria Tem a, a sala da mista. Xuxa. Você sabia também? Tem a música da Xuxa. Pera, uva. Ai, ela maçã, é atriz, salada claro que mista. ela sabe. Todo mundo. Então. <laughs> Mas eu sempre pedi a sala da mista. Mas, não. o Lu, eu beijaria, sim, uma mulher. É Juliana Paz, gata. Ai, ela é bonita, ah, né? Eu sabia que você de ia, Joma, ia. De de Maria Marroa. Você ia, né? Eu sabia, eu, eu Gente, ela você... tá querendo... A, a, a Juliana cura aqui. A Juliana de repente. E <laughs> a vocês, o eu Juliana beijares, na Paz? Ah, eu acho que sim, né? Ah, ela ah, tem... Ela fazendo gata, nada, né? Ela é tá ali Seco. mesmo. Ah, também, né? Vai fazer o leque todo mundo, né? Ah, não sei. E, e, e relacionamento aberto? Ah, não, já já não pensou já. sobre? Você, Nesse relacionamento? Amor, eu já pensei muito, mas eu acho que vai demorar assim algumas encarnações pra pessoa conseguir... você. Cara, eu tô na mesma. Nossa, chegou a me dar... Tipo, é ruim, hein? Essa história de relacionamento. É o medo de perder, né? Sim. Então. Eu conheço umas pessoas que têm relacionamentos abertos. Gente, eu e nunca. Eu, namorei. eu já tentei e eu fiquei muito ciumenta. Né? Eu não me eu considero ciumenta, que... mas ali eu virei ciumenta. Imagina a pessoa passar na mão. Você sabe o que é engraçado? <laughs> que uma coisa que me incomoda mais do que. Até quando, eu, quando isso me torturava, você não pensava nem no ficar. Você pensava no boy tomando café da manhã com a pessoa e conversando. Era pior do que eu ficar lá. Ah, você ficava pensando nisso. Eu Imagina. imagina esses dias. É porque pensa, o, o, o transar é ruim. Sim. Só que, Ok. Só que o pior é trocar uma ideia. Uhum. Dormir junto. Ficar de qui -qui -qui. que que Pra mim, a, a traição física é a menor das traições. Olha. A é... coisa de você achar alguém muito inteligente. É ou isso, muito interessante. E conversar. Isso, e, tipo... isso daí. Nossa. Isso gente daí. loucas elas. É óbvio. Porque a troca de, de. De fluidos, não é tão. Ah, todo mundo, né? Vamos O mínimo que não é ter. a troca de fluidos. É. Né? Mas não precisa nem trocar, você né? Acha Usa... que é, o mínimo. Olha, eu acho. Todo que... mundo tem desejos carnais. Isso. Eu vou desejar vários homens, eu vou achar vários bonitos. Não, é óbvio, mas. Mas não, Mas, o titi é o mas a questão de. É, dormir né? junto, dormir. Nossa, dormir com teu boy, imagina. Eu, com boy, o eu não eu acho várias de... lindas, eu mas eu não sou difícil de dormir com. A... Eu não gosto, é difícil dormir com alguém assim. Mas se eu tenho uma coisa que eu nunca namorei, mas se eu namorar, eu vou querer ser, sempre ser a mais bonita da relação, <laughs> entendeu? Porque eu acho que. eu... <laughs> Eu acho que. Você quer um feio. Que eu, eu não vou ter esse problema. Eu falo assim, gente, eu sou muito gata, entendeu? Igual você no seu relacionamento. Você sempre foi é a mais bonita. Então, eu e a Eu isso, eu tenho total problema com não, isso. Não, você é sempre foi a mais. Pelo menos os que eu sei, eu a mais é, bonita. Muito obrigada. Então, assim, eu me inspiro em você. Eu vou ser a mais bonita e eu não vou ter esse problema, não, amor. Mas o você cara não vai querer uma Você tá na pessoa errada. Você tá pensando, se inspirando na pessoa Para, errada. Para, Luciana. Tenho... Luciana, tenho... Não, não, deixa a Luciana que eu imaginei cair por terra. Então, então tá bom, eu vou fingir. Eu vou fingir que essa uma pessoa super segura. Vou fingir. Alguém colou aqui, será? Então, é, mas Não pode Kiki com seu boy, então. Não, eu acho horrível essa ideia da pessoa almoçando, jantando, dormindo, falando, trocando ideia de manhã. Imagina. É. É, eu concordo é. com ela, eu acho que. Não que possa qualquer coisa, mas eu acho que é, tudo é desconfortável. Mas eu, assim, você saber que alguém é, ficou. É, mas é ruim, né? Beijar outro também é ruim, hein? É, Eu acho traição muito ruim. Se tá combinado de não pegar, não pegue. É isso. Porque... Mas a questão. Todo mundo vai ter um desejo carnal. Isso. Você pode estar casado tantos anos, você vai... Ter... Aí mais ainda, né? Aí mais, aí mais ainda. Mais aí, aí que aí. vai piorar. Só que a parada de admirar, de me achar incrível e de me amar... E conversar. Isso não, conversar. eu acho que eu já posso exigir só pra mim. E se acontecer de algo diferente, eu gostaria de saber porque eu quero sair fora. Entendeu? Você Entendi. sai fora? Se ele estiver achando alguém mais... mais incrível, mais, mais foda mais que outro. você? Não, não, não no quesito, tipo, ok, gente. A, sei lá, Mary Streep... Ele admira ela, ela, não uma não, ela não ser, é uma atriz foda, ok, mas eu tô dizendo de ai de pessoa, ele tá obcecado por alguém aqui, mas só não consumo ato, só não vazio. concordo O, com ela. o negócio. Ah, acho que vocês precisa, precisam de concordo com ela. As duas. <laughs> concordo com ela. Eu acho é, essa questão Ele vem viver coisa. com esse desejo, com essa paixão e só concordo. não consolidar, consolide. Por é. favor, faça isso. É, é Mônica, mas aí se consolidar, você não vai querer mais. Ah, só eu não, não vou me querer conta, mais, exatamente. Não conta, tchau. Por favor. Ah, vocês não, estão querendo tchau. ficar solteiras, as duas. Não, não, eu não tô querendo, mas eu, eu acho não, me que. conta eu, que eu, eu concordo com isso. ela. Eu acho que tem. Os ciúmes não é só do momento, assim, sabe? Eu acho que tem todo um. Um, um rolê pra, leva pra jantar. Aí, tipo, você começa a imaginar um café da. conversar. Eu acho que o negócio de conversar é uma troca absurda. Às vezes mas quem me... procura acha, né, Lu? Aí eu não procuro nada. <laughs> quem procura acha, porque olha. É uma coisa que eu não procuro. Você procura? Mais. Você tem cara que te procura. Eu, eu já procurei, eu mas já procurei eu já Eu não tenho necessidade, dessa. Não, eu já procurei muito. Hoje em dia eu não procurei. Eu já procurei e já achei. Hoje em dia eu, sou eu já procurei, já Toda já vez achei. que você vai procurar, você vai achar alguma merda. É. Então é melhor não olhar. E também você não gostaria que eu olhasse no seu. Olha, então... se o Luan olhasse meu celular, ele não acharia nada que ele não gostaria. Então hum, eu prefiro. Uma ele, ele não, acha, não, ele não acharia nada que ele não gostaria. Então eu prefiro pensar que eu não acharia nada que eu não gostaria ali. eu não. já acho que todo mundo Você, ia achar no meu e que eu ia achar tem a senha do, do boy. Ele não ou não? acharia é nada Você tem a senha do boy? Eu esqueço, mas ele me fala sempre: é que eu esqueço. Eu não ligo, Como pra que Você isso? esquece disso, More. Você é atriz. Eu, eu já. <laughs> eu também não presto atenção, tá? Porque eu tenho eu... medo de Amor, morrer. a pessoa tá no cara, telefone, cara, tô assim, ó. Meu, é meu assim, namorado eu dormindo, eu já fiz assim, ó, um outro namorado. E achei mil coisas. É. Eu não confiava nele, isso me fez ir procurar. Eu confio muito no Luan, não tenho, eu nem penso. Mas eu tenho a senha dele, eu posso fazer o que eu quiser. Eu só não. Não penso nisso. Quem procurar, acha, né? Minha eu acho, porque nada. às vezes não é só, às vezes tem uma coisa assim. <laughs> não, tipo, não, mas não é não. uma cobra. Você lembra aquele negócio do Instagram que você via? Você via quem que... Ai, que era Gente, ótimo! E quando acabou isso, eu okay. fiquei arrasada. Eu também. Okay. Você, você não era nem nascida, mas na época que o Instagram mostrava o que que... Você tinha uma, um, uma timeline. Não, faz line. muito tempo isso. Ah, mas essa menina não é um bebê ainda. Ah, eu lembro. Não, não, não lembro. Você eu viu o que a pessoa tava curtindo. Dá pra ver tudo que a pessoa... Gente, eu era ela uma timeline era disso. disso. Gente, eu Tura. vivi isso. Eu seguia do fake pra mostrar tudo que a pessoa fazia, entendeu? Eu pegava um fake e seguia só essa pessoa. Mas então. você acha, tipo assim, você tá com o boy, o boy tá curtindo um monte de, de mulher, você fica puta? Você fala? Eu não falo, mas eu não gosto. Mas Ai. é um problema meu, né? Não, mas eu acho que pode ser conversando, não? Não, porque eu também dou, dou like em homem se eu quiser, então. Você dá lá, homem? Ah, eu acho que com certeza ele também deve, não deve gostar de algum homem que eu devo dar like, algum amigo. Mas eu não gosto, e é você? chato. Eu só não vejo, sabe o que eu faço? Eu prefiro não olhar. As, as colegas dele eu não, não fico olhando, porque isso não irrita, né? <laughs> Outro dia foi falei, não, é nossa, não tá... É melhor não ficar olhando, porque é engraçado. É uma coisa que eu penso assim: se ele, se eu posso, ele pode. É. Se eu tô fazendo sem, sem nenhum tipo de maldade, de maldade, por que, que no caso dele também não pode? É Exato. Só que não é confortável é, também. Só like, né? Eu comentar a foto aí que já começa a começa a dar uma degradolada. Então a gente tem que pensar em que foto é essa. Se as fotos são tipo de muita exposição corporal. É sempre. Não precisa. Ah, tá vendo? Entendeu? Não precisa. Não precisa. É, então. Mas a pessoa é, lá né? de bike, não, assim, o foco da foto é esse. Ele dá o like? Eu acho é. que não precisa. Mas ele dá, né? Eles dão, não? Eu não fico olhando, graças a Deus. É, eu também não fico olhando. Mas outro dia eu até olhei, eu olhei porque ele estava, ele estava com o negócio dele aberto e eu, vi, eu falei, nossa, mas é bastante like aí, né? Ah, minha amiga falou, ah, entendi. Tá bom, Vou fazer o quê? <laughs> Você fala, tá bom. Gente, eu só, é eu, fico as eu as fico de... só pensando assim, eu também quero ter vários amigos, eu vou arrumar algum. Ah, eu tenho vários, Luciana. <laughs> vou arrumar algum. Gente, mas é porque eu às vezes dou. Eu, eu tô olhando o Instagram dando like assim, eu nem vejo. às É, vezes é que o que, que ele quer. fala também. É. Será? Você também é assim ou não? Você só dá você segura like? Eu só dou like em coisa você que quer, like, é. né, eu Você segura like, né, Luciana? Não, só é que fica dando like, não. Depende mas assim, é que já, não sei. Amarrando ou mexaria? Eu não dou, não sei. Você é uma marmexaria também? Eu, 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 eu saí eu... dando like, eu eu dou sim, like mas eu não tô. em tudo, no não. No TikTok eu não dou, porque o TikTok fica eu gosto de usar de curadoria. Eu gosto de like pra eu ver depois. Então eu se também. eu dou like em tudo, eu não eu consigo. Eu também, TikTok é pra eu ver ah, depois. Dá pra ver, TikTok? TikTok? dá pra ver depois? Dá. Você entra no, seu, no coraçãozinho lá, você, você vê, vê tudo, tudo que, que você curtiu. curtiu. Você Gente, mesmo. Gente, eu não sabia. Você usa TikTok? Muito, inclusive. Eu tenho até bastante, eu tenho 600 mil seguidores. E você posta muito no TikTok? Tem que fazer live todo dia, você sabe, né? Eu nunca pra faço. Pra ganhar seguidor. É. A gente tem uma pessoa aqui dentro que só dá dica. Eu não é que podia estar dando a dica pros outros. Tem que fazer live todo dia. Todos eu os eu dias, uma hora faço. de live. Faz, amiga. Bom, uma hora de live todo dia, eu morri. Não, mas a live do TikTok é diferente. Não é assim, a ó. A cara dela. Amiga, a live do TikTok não é assim. Oi, gente. É não? assim, você bota, você tá no salão, bota e deixa. Não fala nada. Mas quem foi assistindo essa merda? Pô, tem uns loucos que assistem, você ganha dinheiro, tá? Que isso, gente. Que o povo manda diamante. Gente, vamos estudar. Manda diamante. Eu vou tomar pra gente. banho hoje, vou pro ver, vou botar... lá. Para, que tá cheio <laughs> de gente aqui. Vou botar, botar lá no banho. Mas, mas eles ficam fazendo nada. Tá cheio de gente já ganhando dinheiro assim, você tá fazendo. Fazendo nada. Tá fazendo nada. Eu vou pro ver, bota lá na. A gente lá até o dorme na live. Como assim? O povo ah, põe não. live, tô mas dormindo. eu nunca vi uma dinheiro, dinheiro, comédia. A gente dá comédia. Como é que ganha não em live, a fica conversando. A Luciana que não ganhar dinheiro, né? Eles um, ficam copiano. conversando com a galera, respondendo perguntinhas, dançando, sei lá. Mas tem gente que fica, dorme e faz live. Tem gente que tava varrendo a casa fazendo live. Eu? Varrendo a casa. Você não ia fazer isso live, Porque eu não varro. Você varra a casa, né? <laughs> <uma hora. risos> mas você... eu tô nos Estados Unidos, eu posso até aspirador. Jura? Você lava a louça? Lavo, não tem ninguém pra lavar, tem que lavar, né? Você seca seu cabelo, você mesmo? Não. Nunca? Não, eu deixo secar no ar, assim, no vento mesmo. Uma ah. perua maravilhosa. Não não sei fazer escova, deixo. Eu também não sei fazer escova, eu acho. Difícil. Nossa, e quando eu viajo, como... aí ah, eu prendo. É. Mas teu cabelo é lindo, é, é liso, né? Obrigada. É mais ou menos, ele é meio ondulado. Essa menina é muito linda. Eu não muito o cabelo. Parece uma boneca. Eu? Obrigada, nossa, muito obrigada. É, a gente podia agora ir pro nosso último quadro, ah. que é mais ou menos um bate-bola. Não, mas a gente pode conversar, ah, mas tá tudo bem. Não, tô pegada Eu vou te perguntar, esse quadro é, é o novo bate-bola, se chama Um Story e Nada Mais. Tá. Nossa, não fui eu não? Não, é esse casaco dele aqui. É o casaco. É, basicamente você vai ter um tempo curto, então respostas curtas aqui pras minhas perguntinhas. Bate bola, meu filho favor. falando que pode mandar. Mas ó, o que na vida não tem preço pra você? Meus filhos. Lidar com mentiras. Odeio. Descreva como seria um dia perfeito. Melhor não. Ah, ah. não vai fazer isso com a gente. Não, assim, eu gosto de, de sábado porque sábado tem o domingo ainda, é. então eu adoro tipo ficar na cama assistindo filme e aí tipo fazendo nada e, e descer para tipo se eu quiser o cinema ou um dia de praia assim bem gostoso sabe uma assim, praia você abrir aquele Ai, não tem que coisa mais gostosa. Você abre a janela, você vê aquele mar, aquele sol maravilhoso, você saber que você não tem nada para fazer a não ser pegar a sua malinha de praia com seus protetores e ir para a praia. Eu amo isso. Com todos os seus produtos que com você leva. Com as malas de 10 biquínis para trocar se molhar. Agora que você fechou o olho, eu só imaginei você imaginando o dia realmente perfeito que você disse que não pode contar pra gente. É isso aí, é. Né? Então... É, a gente quer saber depois. Ah, então. Mas Você é o quê? Ficar... Namorar? Ah, eu acho, né? Ficar na. na, na... Tá tudo bem, né? é escorpiana, né, eu mano? É claro que é namorar. Eu também ah, acho que é o dia é perfeito é ficar. Na... Amanhã eu vou namorar o dia inteiro, se Deus quiser. Você, amanhã? Não, mas depois que fazer programa, É porque Ele vem amanhã. Eu namoro o dia inteiro. 40 stars. Ah. Tem que Não, amanhã eu vou namorar, nem olha. Mas ele vem. Ele vem assim de que Mas ele vem pra cá quantas vezes eu tô curiosa? Não, é quando dá, né? Que ele grava lá e eu tenho aqui minhas coisas. Aí a gente. A gente tenta fazer o seguinte: ele vem uma vez. Não, ele vem. Ele vem duas vezes, eu vou uma pro Rio, entendeu? Uhum. Ah, ele mora no Rio? É bom que agora eu vou pra praia, eu pego uma cor. Meu sonho é namorar no Rio. Pra ter casa lá é. e né, ficar É ótimo, aqui. é ótimo. Você Onde é que ele mora? Outra curiosa? Botafogo. Ah, que Botafogo? Cheio é? de boy lá. Minha mãe mora em Botafogo. Mas Fogo. ele é muito boy Botafogo alterno, faz tudo isso. Ele vai pro Comuna. Imagina a Luciana Luciano no Comuna, vamos levar. Eu não sei o que é ah. Comuna, não. Eu ah, também ah, não, não vai, sei, eu aqui. ri. Eu só também. Você vai gostar. Não sei o que é o Tá, me leva. Uma coisa material que você não vive sem? Várias, né? Tudo ah, bom. acho que é meu celular. Não dá, né? Também diria. Celular. Isso. A parte... Não, meu celular faz parte da gente. Acho que é celular coisa. Minha, é, este, é, é a minha mão. uma né? joia, um negócio. Você é. um... quer é uma coisa mais fútil, mais fútil? É, eu quero uma coisa fútil. Um... Eu não vivo sem meu colar de pérola. Não vivo, porque ele me protege. Ele foi, foi, foi abençoado em, que... em Roma. Nossa, eu acho que eu não vivo sem rímel e batom. Acho que rímel, não sei, é uma coisa besta, mas... Ah, mas aí a gente vai fazer a lista, né? Rímel, batom, sapato... <laughs> aí falta mais uma. Aí já começa o desodorante, perfume... <risos> perfume, <risos> vai, eu não vivo sem perfume. Eu boto perfume, eu tomo banho antes de dormir, eu posso, boto perfume pra Marilyn dormir. Marilyn Monroe, eu dormo só com perfume. Pelada com perfume. Ai, que maravilha. Eu não consigo dormir de pijama, eu arranco tudo. Eu, boto eu gosto comer. de dormir pelada, mas eu tenho rinite. É foda, que cheiros. Que... Mas aí você pegava... Cheiros são complicados pra ah, mim. Ah, meu filho Lucas também não pode usar perfume. Eu não curto. Eu, eu saio muitas vezes sem ah, tá. Você eu fico dorme até. será ah, que... que as pessoas me acham achei sem? Que que ela tinha ela pelada, ela é. rinite Eu ia nossa, pegar... não, dormir pelado ok. O uh, perfume não dá. Gente, eu não gosto de dormir ah. pelado. Com a perereca de fora, eu, sei eu disposto, não sei o que Eu não consigo dormir de roupa. Me dá um negócio, eu, eu acabo também. arrancando eu, tudo. Eu também, quando eu começo a dormir, eu tiro. Eu começo a dormir com, com roupa, roupa também, eu acabo arrancando tudo. Vocês são muito danadas, eu acho. Não, mas eu não sei. Você tá dormindo? Não sei. Não é melhor ficar, tipo. Eu quero estar confortável o máximo possível. Roupa incomoda. Eu também. Sim. Ah, nem vem. Não, tudo Tô bem. brincando. Democracia. Vida pública. Sim. É... Eu amei. Sim. Sim. Voltei. É... Vida pública. Tenho. Inevável. Gosta. Okay. Acontece. Foi. Uma decepção a vida pública. Obrigada. Uma decepção. Ah, então traições, né? A gente sempre tem umas traições de as pessoas que você acha que são seus amigos. Então eu acho que é isso. Eu Acho que decepção é traição de pessoas que você considera triste. Você acha que traições de amigos doem mais do que traições amorosas? Ah, eu acho que a traição de, de pessoa que você confiou assim. Acho que traição é, é, é podre, né? Porque eu, eu tento não trair as pessoas. Às vezes você pode até. A pessoa pode se sentir traída por uma coisa que você tenha feito sem pensar. Mas tem algumas coisas que faz sabendo, sabendo que aquilo é escroto. Então aí realmente você falar de uma pessoa. Uma coisa que eu acho que é muito podre. Alguém confiou alguma coisa em você. Com você e você, em algum momento, soltar isso. Tipo, eu, mesmo que eu brigasse com alguém, é, se eu soubesse alguma coisa dessa pessoa, se ela me contou em, em, em confidência, normalmente. Pra sempre vai morrer com Eu você. só não vou botar isso na mesa. Eu acho que. Quando que... você fala de. Mar... Quando João fala de Maria, Ai. sabe mais de João do que de Maria. Mas é. quando é. eu brigo é. com a pessoa, dá vontade de contar pro mundo. É, mas, é, então, eu também tenho. Unas eu, eu acho que eu não... Traição é uma coisa que não se faz, porque, de novo, se você trai a pessoa, se você é esse tipo de pessoa, você quer ser esse tipo de pessoa que, que expõe alguém que tenha confiado em você? Essa pessoa não sou eu. Então, a pessoa que. Se eu conto alguma coisa, a pessoa vai contar, eu acho podre, eu acho que essas pessoas devem ser excluídas do universo. Porque você não. Se alguém confia em você. Nossa, são coisas que normalmente eu tenho comigo com uma preciosidade. É você dizer que você não pode ser confiável. É né? óbvio, eu nunca, eu nunca faria isso. Só não sei que, que realmente fosse uma coisa assim, atacaram meus filhos ou eu tivesse que me defender. Mas eu não, eu não é, colocaria ninguém que tenha confiado em mim assim em jogo. Boa. Família pequena. A minha família é pequena. Eu tenho é, poucas pessoas na minha família, então é bem. É pequena e importante. Um medo. Um medo. Nossa, sempre quando acontece, eu falo assim, eu tenho medo mas eu nunca me lembro. Eu tenho claustrofobia, né? Não, eu não tenho medo de morrer se for rápido. Tipo, só morre e pronto, acabou. <laughs> mas assim, eu tenho claustrofobia, não gosto de espaços apertados. Eu... Ah, coisas que me apertam na barriga. Tipo, alguma coisa... Eu não consigo me sentir. É... Em... Enclausurada, apertada. Uhum. Eu não consigo. Se eu consigo. Se eu começar a me sentir que eu não posso sair, eu começo a dar um desespero eu tenho que sair correndo. Eu, não, eu não, não aguento ficar em lugares muito amontoados de gente, pessoas, eu não, não consigo. Eu entendo, eu tenho um pouco disso. Submarinos, essas ideias não, não servem pra mim. É. Coisa que você não pode sair quando você quiser. Sim. Não consigo. Já anda de balão? Já andei. Mas já... não é claustrofóbico, não? Não, é aberta, né? aberto. não. Eu andei agora, eu fui com meu filho pra África o um ano passado, retrasado. É, a falando. gente tinha essa pergunta para fazer para ela: Qual que é a viagem de, de lazer que você mais amor amou é fazer? Olha, eu amei uma viagem que eu fiz é, para o Tibete, para a China com os, e para as Ilhas Maldivas com os meus filhos. Foi um final de ano, foi logo depois que eu me separei, em 2018, eu acho, né? 2018 para 2019. Tenho que olhar para a moça, para ela, ela sempre sabe minhas datas mais que eu. <laughs> é, e eu fui é, com o Sidney Oliveira, da outra forma, com a família dele. E com a minha família a gente foi passar um reveal diferente. Então, eu fui trabalhar primeiro em Hong Kong e depois eu fui de Hong Kong para vários lugares. A gente foi. É... Tem muita coisa para fazer no Tibete? Não. <laughs> Mas foi legal. Muito. É, é um mundo completamente diferente do nosso. É muito bom na Ásia, né? É muito bom. E o Tibete é um lugar fechado. Isso aí é uma coisa muito triste, né? Porque desde 1954 a China entrou e fechou. É uma outra história. Mas por ser um lugar fechado, eles têm uma mentalidade quase pura, assim. Eles não, não veem televisão. Tem todo um. Assim, eles é. são budistas lá também? Sabe? Eles são budistas, mas é um budismo diferente. Não é o um budismo chinês. É um, budista, é um budismo totalmente diferente. Apesar da China querer. É, fazer com que eles Sigam virem. tradicionalmente não é. vai não vai você não você não consegue estuprar a mente de alguém né você pode até fazer com que a pessoa é, sirva às suas leis mas eu acho que a, o, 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 o tibetano ele tem uma coisa muito forte da espiritualidade deles então eu acho que isso que pega um pouco a China que eles tentam mas eles não conseguem eles são muito entra na isso, mente né não vai eles não mudam e o Tibete é um lugar Nossa, muito legal. é muito espiritualizado é uma coisa assim eles são muito assim eu vou falar assim: eles não são muito do estudo, mas eles, eles, eles são muito. É, eles creem muito. Então, eles, eles andam, assim, tem peregrinos que andam pela cidade de joelhos e eles têm uma coisinha que eles ficam fazendo assim. Eu falei: o que é isso? eles falaram: ah, isso aí é a reza deles. Como eles não sabem ler, eles não sabem é, ler a, a reza. Então, eles, aquilo ali é a reza ali dentro que o negócio faz rodar. E aí eu falei, por que, que eles estão rezando? Que eles passam peregrinando lá o ano inteiro. Uma coisa pesada, que é um frio. E a minha guia falou que eles rezam por mim. Eu falei que por mim é, Não é que eles rezam pro bem-estar deles. Eles rezam pro bem-estar do outro, do universo. É muito louco isso. Que bonito, porque se você pensar, é. tá, tipo, é, é, a, eu acho que a, a mensagem da religião, no final, são sempre as mesmas, né? É. Tipo, se você amar ao próximo. O próximo é, é que tá perto. E é, é, isso. é isso, você tava ali, ele tá tirando. É, isso tá rezando pra você. Muito bonito, eu isso. Eu achei muito bonito, tiver. Eu, eu, eu me senti assim muito tocada. E quando é... você viaja, você gosta de entrar mais dentro da cultura do país? Ou Sim, você... eu sempre fui aquela que fugiu dos brasileiros. Mas uhum. é porque não era por mal, mas se você ficar com os brasileiros, é que nem ficar no Brasil. Exato. É. Então eu, eu aprendi a falar várias línguas, porque realmente eu não me dava com os brasileiros. Porque se não eu ficasse aqui, entendeu? Então eu só tinha. Quando eu morava na França, eu tinha amigo francês. Eu morava na Itália, eu tinha amigo italiano. Eu morava nos Estados Unidos também. Amigo... Porque senão você aqui é nem você morar aqui. Eu gosto de, de experimentar. O local é como moradora, não como visitante, sabe? Eu acho que quando você mora no lugar, uhum. você conhece de forma diferente. E você foi aprendendo esses idiomas fazendo aula ou vivendo ali? Vivendo, eu não sou, eu sou autodidata. Esse negócio de fazer aula comigo não é muito bom, não. Mas eu, eu, eu também me esforço. Então, se eu quero aprender uma língua, eu coloco o filme, eu coloco ali a legenda na, na língua da. Que eu tô assistindo, então até o francês eu falo bem francês, só que você perde, né? Você fica muito tempo sem falar. Uhum. Então, às vezes eu tô assistindo, eu me forço a assistir um filme em francês e colocar a legenda em francês para eu, eu ter esse estímulo. Então é, é pensado mesmo, não é uma coisa que E só... aí você fala o quê? Inglês, francês? Inglês, francês, italiano, português, um pouco. O espanhol me enrola um pouco, eu falo bem, mas é como eu falo as outras línguas. E alemão é uma língua interessante que eu entendi a muito bem, o alemão, nunca consegui falar muito bem, mas eu entendi. Aí piorou. Aí outro dia eu estava ouvindo uma conversa em alemão e eu consigo até ainda pegar bastante coisa. É uma língua muito Deve difícil. Deve ser muito difícil é alemão. Difícil. É uma língua muito difícil. Eu imagino, Você não, não confunde o italiano. italiano. Uhum. Meus amigos que falam uhum. italiano confundem italiano, italiano com com espanhol. É, então espanhol. Por isso, que, por isso que eu falo mal espanhol. Aí fala, quando tá falando espanhol, começa a falar italiano. É, comigo é o francês. Eu tento falar espanhol, eu acabo falando francês, porque o francês é a, a predominante. Eu acho que se, se confunde um pouco o francês, o italiano e o português. Sim. E aí o espanhol ferrou. Você fala a língua dos anjos também? Ah, Qual lá, que é essa, gente? Lá. Eu não sei o que é, mas... Da música do... De quem que era a música, é, Wagner? É, é que nas igrejas... É do... Não, do... Não, é que nas igrejas... Aquele doidão lá que já morreu. Quem é esse? Esqueci o nome. Da língua dos anjos. Não, nas igrejas. Ainda que eu falasse a língua... Dos anjos, é. Dos... Renato Russo. Renato Russo, Russo. Russo falava a língua dos anjos? uma é. Mas a língua ah, dos é. anjos é, é falada em igrejas, você? Ah, é? é. Você sente no seu coração, você recebe gente. esse dom e consegue falar. Na língua dos anjos. E aí são os anjos falando, você fala lá, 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 lá pra uma pessoa e a pessoa meio que entende. Não entendi nada, mas... eu também não entendi. Eu vou repetir o que ah, ele entendi, disse. Entendi. Quando o Espírito Santo se manifesta, ele se manifesta através das da língua dos anjos. Eu já tive umas experiências em igreja com língua dos anjos. Eu, acho, eu tinha te outra pergunta. <laughs> eu só queria saber se você conhecia a música mesmo. <laughs> Mas, enfim. O Renato Russo eu super adoro. <laughs> Mas não conheço a língua dos anjos. É, não, tu... é, não. Você falou que você gosta de exper experienciar muito nas viagens. Você já Sim. foi pra Jamaica? Já fui. Experimentou muito. Então, não, você sabe que Só eu fui a trabalho pra pra lá pra isso, Eu fui mesmo. a trabalho Mas você assim, não precisa ir pra lá, os Estados Unidos tá tudo legalizado Ah agora. não, mas porque é diz que lá é a fonte Eu fui a trabalho Glória Maria. É. A Gloria Maria falou ah, moça, não viu ela fumando eu não ao vivo? Vi isso? Tô ficando muito louca no. É, ela fumou. Amigo é Bromé, foi maravilhoso. Ela, então, ela é sagrado isso... e tal. E ela foi fazer todo o ritual Adoro ela. e filmado. É, não, eu não preciso ir pra lá, né? Você pode ir para Nova York que tá liberado, pra Califórnia. É, tá ah, tudo liberado agora. É porque, é porque você é muito viajado, eu queria falar um lugar diferente. <laughs> tá tudo liberado. Eu fui a trabalho para Jamaica, eu fui fazer um, uma campanha, então. Não. Mas agora a maconha tá sendo liberada em muitos lugares, né? Sim, eu ia falar uma coisa. Você é, eu ia falar uma coisa, mas eu vou mudar a pergunta. E qual o lugar que você ainda não conhece, tirando a Lua? Israel. Israel? eu muita vontade para Israel. Israel é um lugar que eu quero muito ir. É, para eu... a, a Rússia eu também não conheço. Agora não é melhor não ir, não? É, agora não é um bom não momento para é ir, ir. Agora não seria um bom momento. A Rússia, Israel... O um, que mais que eu gostaria de ir? Assim? É, onde que eu não fui ainda? Tem alguns lugares da África que eu também não fui, que deve ser bem legal. Você gosta de fazer safari? Você já fez? Eu, fi, eu fiz com meu filho. Ah, você eu até fiz, falou. É, dois anos atrás, eu fiz com meu filho de, de 11. E foi interessante, porque ele achou um tédio. Né? E eu esperei <laughs> tanto tempo para levar que eu achei que ele ia achar um tédio, ainda achou um tédio. Mentira! E você achou um tédio também? Eu achei o máximo. Eu achei você uma não foi exausta, não? De ver os animais? Então, é, é, bem, é, é bem calmo o né? negócio. Você fica lá sentadinho olhando. Assim, e de às não... vezes aparece. Mas é dá isso? pra levar uma bebidinha? Dá pra levar várias coisas. Ah, é? É, mas é um carrinho só pra você, mas assim, é, às vezes não aparece também. Uhum. E meu filho falou: me avisa quando chegar alguém. Quando, falei, filho, quando, quando chegar é, alguém? Eu falei, filho, você vai ter que ficar olhando, é só isso. Passei aí. Você falou, pelo amor de Deus, eu falei, é isso. Quase morreu. <laughs> Quase morreu. Ah, expectativa versus realidade. Coitadinho. E em quais países você realmente morou? Eu morei na Inglaterra, na Itália. É, na Austrália... É, onde mais? Onde eu morei? Nossa, morei para tudo quanto é lugar. Morei em Amsterdã, morei na Alemanha, morei na Inglaterra, morei na França, morei na Austrália, Caraca. morei... Você já ah, sofreu Miami, morei xenofobia? Você já sofreu xenofobia? Ah, sim. Um pouco. Uma vez, na Alemanha, uma mulher... Eu, eu sentei no... É, não, o, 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 o ônibus estava vazio. E eu sentei no assentinho mais alto, não tinha ninguém no ônibus. De grávida? Não, era só um assento mais alto, eu não sabia, né? Eu só sentei lá. Uhum. E aí chegou uma senhora. Você queria bater a cabeça no, no ônibus, né? Nossa, é, a senhora jeito. começou a gritar comigo. E ela falou Na Alemanha? Assim, é, ela falou para mim, deixar a Auslander. <laughs> ela falou assim, a porra da, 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 da turista. Ela falou exatamente isso. Eu nunca <laughs> me esqueci, deixe auslander. É a porra da turista. E eu olhei para ela e ela ficou brava comigo. E eu falei, gente, o que. que eu, eu, eu olhei assim para aí eu vi que eu estava sentada num, num lugar, mas tinham vários lugares desse. Ela queria sentar no que eu estava. O, o, o ônibus estava vazio inteiro. As querem tudo que é nosso. É. <laughs> Ela ficou brava comigo, eu acho que, porque lá na Alemanha você tem uma coisa que, que você tem que respeitar muito o que é certo. Só que eu só não sabia, não vi, não prestei atenção e o ônibus estava vazio inteiro, eu só sentei ali. É, é, é pra ali. grave, Lá né? não tem nem catraca é, de metrô, é assim. Grave, é não, é não tem, tem catraca de metrô. Você, é tipo assim, a pessoa, é. vai, ela até vai até pagar, entendeu? Até o dia que você... Cê, né, até o dia cê, eu também já fiz isso. Até você foi sem cê, pagar? Cê, até o dia que você foi pego, né? Aí nunca foi mais pega, sem, ah, Lula, você foi pego, você conta né? isso pra gente, como você tava amarrando o Michelinho de história. Ah, é isso que você falou, eu tinha 18 anos, 19. Aí você um dia vai... Não vou gastar esses dois euros hoje Entendeu? De e dois em dois euros, um como uma dia, bolsa. Aí a polícia parou e aí eu nunca mais fiz, né? Mentira! E você foi, você foi levada? Ah, eles fazem um terrorzinho. Você falou em né? alemão? Não, eles fizeram, fizeram um terrorzinho, aí eu nunca mais. Seguraram seu passaporte ou não? Ah, fizeram terror. Aí você também se sente já mal, que não podia estar fazendo isso, e nunca mais. Então, Luciana aprendeu. de Menes é Aprendi. presa na Alemanha. Não, eles fazem um terrorzinho, fazem, tipo, você paga multa e tal. E, e, e é interessante que eles, os alemães são muito sérios, então eles só pagam. Eles fazem certinho, como deveria ser feito, né? Sim. Então, ela é que. Aqui de a negres. gente dá o um jeitinho brasileiro, às vezes, né? É. é. Enfim. Eu tô aqui é com as perguntas. Sabe, sabe o que eu lembrei agora? De quando a Inês Brasil foi no Super Pop e vocês falaram em alemão e ninguém entendeu nada. Ela o que fala vocês falaram ela lá aquele dia? Fa ela fala alemão, né? Ela mora na Alemanha. A gente já vai até tentar trazer ela de novo. Ah, ela... Nem me lembro o que ela falou, mas eu tenho que ver a entrevista. Ela é engraçada. Ela é muito louca? Não sei. E ela falava certo? Ela fala mesmo? Eu acho que ela falou certinho algumas coisas. É? Ela mora lá? Ela mora na Alemanha. Ela mora lá há bastante tempo, eu acho. Olu. Eu achava que era um meme até que ela era da Alemanha. Eu achava que isso tudo, que ela estava tá lá sempre. Cor, eu achei que ela morava na Baixada aqui. Meu eu advogado na agora. Alemanha. Eu lembro disso. Eu não sei onde ela mora agora, mas eu me lembro que ela morou lá. Ah, então é tudo verdade. Queríamos é, ir para o Coreia. na amor. E eu acho que era meme. É legal. O ah. Lu, tem uma pergunta aqui do chat de um amigo meu. Meu melhor amigo, queria é muito ser fã. Eu e ele, a gente ficava assistindo junto o seu programa. Você pode mandar um beijo pra ele? Em inglês, que ele mora em Miami? Qual é o nome dele? Davi. Hey, Davi, big kiss for you. Ah, pronto. E ele que perguntou assim: cadê. para onde foi parar a Limonje, que era do seu. Eu não sei também, sabia? Não tenho a menor ideia. Ele, ele lembrou da Limonje, que era uma pessoa uma modelo do desfile de lingerie não, não dela, que a, que a Luciana mais gostava. Não ah, a menor ideia. Não, não tem contato com ela. Nunca Te mandou achei. um áudio de 30 segundos, você nunca mais falou com ela. Pode ser. <laughs> o, o desfile de lingerie era pra quê? Pra mostrar a lingerie. É pra mostrar a lingerie. Ainda tem? Então, na realidade, é, eu acho que nós. Fomos, mas per, assim, vendiam as lingeries? A gente não vendia, mas você sabe que porque, na realidade, dava, dava, a gente tinha um, um jogo de futebol e aí na hora do break do jogo a gente fazia um desfile de lingerie porque subia a audiência. É. Só que eu acho que a gente mudou muito a questão do mercado de lingerie no Brasil. Porque quando eu comecei a fazer isso, a lingerie era sempre aquelas coisas bem certinhas. Hoje, depois do super pop, começou todas as cores, as lingeries começaram a aparecer muito mais, as pessoas é, não usavam lingerie. Ficou como... pop a lingerie. Nossa, demais. Tem muita coisa que você fala assim, gente, isso é do meu programa. Claro. Cara, muita pau. coisa, muita coisa você não fica puta não eu só queria que desse os créditos, porque eu acho que a televisão brasileira mudou muito depois do super pop e não estou dizendo que fui eu que criei, mas que a gente que fazia, fazia e esses debates, e as pessoas copiam na cara de pau, eu acho justo, eu acho que só podia falar, ah, a gente está aqui meio momento super pop né? nada se cria, nas se peste, não se transforma crédito podia dar o crédito, a gente está aqui porque gente, às vezes copiam e igual. Tipo, com as mesmas pessoas. Copia, só não faz igual. Eu faz é, igual. Não, eu, eu só que podia mandar um beijo pra mim, né? falou ah, ah, então. É verdade, ficaria menos feliz Ai, feio. Lu, a gente amou ter você aqui obrigada. com a gente. Muito, muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Vou fazer a live, vou chegar em casa agora, vou deixar lá o TikTok, vou tomar banho. Ah, vou tomar banho. E vai dormir, ah. e vai dormir. Não eu vou, eu vou falar com ninguém. Gente, eu vou Trete deixar lá. Chango, dica da Tiango, uh, dica da Tiango. Mas fica lá. Fica lá, uma hora só. Você vai ver que você vai dobrar o número de seguidor. Eu vou falar pro você, ó, o pessoal que tá te assistindo aí, ó, que tá assistindo. Se não entrar no meu, no meu TikTok eu sem fazer nada, eu vou xingar. Que ela aí. vai fazer uma live dormindo hoje, pessoal. <laughs> vamos lá, correu no TikTok. Agora ferrou, falei que vou fazer, tô ferrado. Ela falou, a outra empolgada. Agora vamos fazer, fazer <laughs> E manda mandar diamante pra vocês ganharem dinheiro. O que, que é isso? Ó? Diamante, o povo manda presente, você ganha dinheiro. Você, você troca dinheiro. Eles te crédito. mandam figurinhas assim, é. diamante, não sei o quê. E você, aí você ganha, ganha dinheiro. dinheiro, O que você isso. faz com isso? Com Ué, você troca? compra uma bolsa você depois. Você saca, você Cara. saca. Sim, mona, eu tô te falando, não tô te dando dica ruim. Não gente, tô te dando dica eu... ruim, não. Você vai falar pra outra, a outra empolgada já tá lá. Agora eu vou fazer a outra lá. Não, mas é sério, uma hora por dia você São vai um ver. São presentinhos. Que você vai... não, eu não vejo nem meu filho uma hora por dia, não, gente. Não, mas não bota elas pra fazer a live pra você. Mas tem que estar eu na live, não, não você tem? você bota da sua janela. Você faz o teste, tenta, não aparece. Ganha dinheiro em cima dos outros. Chata. O meu pé... Chata. E é com essa promessa Ô, que o não é TPM de hoje. Termina. Muito obrigada, obrigada mesmo pela, adorei, obrigada pela mesmo. humildade de Sim. se permitir e, ser. Por ensinar a entrevista. gente. Estamos é, tá. aprendendo. Sim, Imagina. A gente está muito feliz de até aqui de verdade. Vou mandar um beijo pro Lucas. E tem alguém tá te ligando assistindo. aí. Não atende ah, não. É meu você filho não. filho ah, Ele, ele se atende. atende sempre, aí. Vai. Oi amor. Caiu, ó. Gente, é isso. Beijo Lucas. Quarta-feira a gente está de volta. Você vai estar tá aqui. Quarta? Eu Não, não sei. Porque normalmente é quarta, né? Ah.